Nossa, a gente tem tanta coisa pra falar que eu não quero interromper. Pô, mas já tô no ar aqui, nós já estamos no ar. Tá, já no ar? Já estamos no ar. Nossa, salve, Niro Loucos! Mais um SaladaCast no ar, já estamos ao vivo, nem sabia que tava ao vivo. Nossa, será que eu falei merda? Acho que não. Não, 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 me pegaram tomando aqui o meu comprimido. Pra... Te pegaram arrumando o cabelo? Pegaram tomando aqui. Que flagra! O comprimido pra gastrite. Não, hoje é água benta, pra abençoar esse programa, ai, entendeu? Ai, que delícia! Quem é nossa convidada de hoje? Não te interessa, você não tá vendo? Já vamos começar. Não, ela ainda não apareceu. Não apareceu? Não, tá só aqui, a câmera tá só na Pedro, gente por enquanto. Eu fico só com a minha vozinha. SaladaCast tá mais bonito hoje, não tá? Tá lindo, e o tempo não passa pra essa garota. Eu conheço ela há 25 anos. Tudo e, isso? Hoje eu tava tomando banho com ela e falei, cara... Você tava o quê? Eu não entendi, acho que eu não ouvi. Hoje no banho com ela eu falei, caramba, o tempo não passa pra você. É verdade. Sabe o que ela falou pra mim? É verdade, é você também não. Aí você acordou. Acordei. Acordou, só se foi. Fala dela que eu tive trabalho pra fazer isso aí. Ah, sonho meu. Ela é atriz, modelo, bailarina, apresentadora, é formada como dentista, acredita? Sabia dessa? Eu acredito sim, porque ela já deixou muita gente de boca aberta. É, isso é verdade. Ainda adolescente, ela começou como modelo. E lógico que ela arrasava em tudo que fazia. Ela faz o programa H Positivo. Fez o programa. Fez. Aparece, a gente vê todo dia. Parece que tá tudo trabalhando. É verdade. É, na Band, fez Festa do Malandro, Alegria Geral da Globo, A Praça é a Nossa e o programa Silvio Santos. Isso pra citar só alguns. Tem uma coisa que eu esqueci de colocar aí. O quê? Mas não tem como não falar. Ela fez um filme que vendeu simplesmente... Foram 1 milhão de DVDs, é isso mesmo? Isso. 1 milhão de DVDs! Ei, olha, caraca, isso! É o show do milhão! Hoje ela é musa das pegadinhas. De quem nós estamos falando? E eu não tava nesse filme, infelizmente. Nós estamos falando dela, é claro. Vivi Fernandes! Que legal! Que apresentação, hein? Gostou? Muito! É, só vou fazer uma correção, senão qual? Amanhã tá... A galera do banho tá me dando... Não! Isso é ok. Você vê que não é isso, é um negócio de dentista. Eu sou protética. Ah, protética. É, porque eu não cheguei, eu não passei pra faculdade de odonto. Que legal. Então eu fui fazer o curso de prótese dentária. Ah. É, igual eu tenho o dente do Santos, quem fez é um protético. Isso, né? Exatamente. Ah, que bacana, menina. Faz dentadura. Faço dentadura. Poxa, então os apresentadores do SBT tem um monte que você atende. Já tá na tá fila. Todo mundo... Pô, mas ia ser uma carreira completamente diferente, né? É. Ia ser sério. Só, na verdade, eu me formei. Meu pai montou o laboratório, né? Aí eu cheguei a trabalhar alguns meses, depois abandonei. Abandonei assim, né? Deixei uma pessoa organizando tudo e trabalhando lá no meu lugar. E vim pra São Paulo. Mas aí depois eu fechei, porque eu fiz mesmo, porque eu tava namorando um dentista e ele falou isso pra mim, pra gente casar, lá de Minas, tá? Ele falou isso pra mim. Pra gente casar, você tem que fazer faculdade de odonto. Aí eu tentei, nossa. Aí eu não consegui, olha só, né, que coisa. E aí eu fiz prótese dentária. Ah. E aí ele falou, legal, que você trabalha comigo. Mas aí eu nem casei, não trabalhei com ele e abandonei o negócio lá, o laboratório. Ainda bem, pra nossa sorte, né? E vim pra casa. Eu sempre fui assim exigente. Pra casar comigo tem que ter uma farmácia, vender no mínimo chupeta. Eu acho que pra casar com você tem que ter uma farmácia pra vender Gadernal. Calmante. Pra ficar perto de você. Um kitzinho. E pela idade já é o Viagra, né? Esse foi teu namorado número... O primeiro. O primeiro? O primeiro? Pô, eu conheci minha mulher, tava chovendo no ponto do ônibus. Sério? Ela chegou e falou assim, chuva cacete. Eu falei, chupa. Que piada horrível. Nossa, já tem uma água benta aqui. Essa não é Dori Toledo. Eu não deveria nem ter contado. Faz o seguinte. Vamos lá. Faz a primeira pergunta pra ela, vai. Todo mundo que vem aqui, nós perguntamos. É claro, independente da sua profissão, todos nos veem na tela e tem uma imagem da gente e não conhece o nosso dia a dia. Sim. Quem é a Vivi Fernandes?
Nossa, difícil, né? Quando já me fizeram essa pergunta uma vez, eu achei tão difícil responder. Mas vamos lá. Ai, que susto, nossa. Achei que tivesse caindo não, aqui. Só pra posicionar melhor. Pra você quebrar. Ficar com a voz bonita. Quem é? Ah, é uma mulher batalhadora, destemida. É, tenho muito orgulho das minhas conquistas. É, sou intensa. Ai, gente, eu gosto... Eu vou do lixo ao luxo na minha vida pessoal, dos trabalhos também. É, adoro tudo que eu faço, toda a minha trajetória até hoje. Eu acho que tudo foi muito importante pra mim. Sou uma pessoa família também, adoro estar com a minha família, com os meus amigos, com os meus filhotes, que eu tenho meus três cachorros e meu gato lá. Adoro praia, adoro sol, sou uma pessoa mais diurna do que noturna. Adoro viajar. Tá rica? É isso. Não, rica eu não tô, não. Tá mas bem. Dá. Mas dá. Sim. Legal. Sim, sim. Tô bem, tô bem. É... Como é que você entrou na televisão? Eu trabalhei. Eu comecei na televisão participando do concurso da Loira do Tchan. Nossa. Porque através do concurso, eu imaginava assim, eu posso não ganhar, mas eu vou... Era uma mega vitrine quando a Carla Perez saiu, né? Então foi aquele lá de Salvador. Foi aquele eu estava que... lá. Foi no Faustão, não foi? É, que foi teve no uma... Faustão. Foi no Faustão. Ah, que teve uma que foi com o Luciano Huck. Isso. Lá, em... eu quando tava no mesmo hotel saiu, lá. Quando a Carla Perez saiu, foi aquele boom, né? Então a final era no Faustão. Eu fui passando por todas as eliminatórias. Quando chegou a hora do Faustão, ganhava um carro cada uma... Eu não passei. Mas, por coincidência, que eu não acredito em coincidência, mas né, eu vou falar assim, a família da Sheila Carvalho era vizinha com a minha família, lá em Juiz de Fora. Então, o irmão dela descobriu que eu tava participando do concurso, sabia que eu tava triste, que dava pra escutar meu choro em casa, da casa dele. Ele foi lá e falou assim, você quer ir pra televisão? Eu tenho uns contatos muito bons em São Paulo. E aí, pediu autorização pro meu pai. Meu pai falou assim, você quer ir? Quero. Então, eu já vim pra cá já assim, com... Não é que eu vim aqui cair de paraquedas. Eu vim com indicações, quantos anos sabe? Você tinha? Eu tinha 19 pra 20 anos. Nossa, novinha. É. Virgem. Não. Não, eu digo virgem no trabalho. É isso. Isso. É. Eu falei um não com a lágrima escorrendo. Qual o primeiro programa que você trabalhou? Ele me levou primeiro, esse produtor, me levou primeiro pro H Positivo, na Band, que era com o Luciano Huck. Luciano Huck. E aí, ele falou assim, ó... Avisou o diretor, que eu tinha um sonho de estar na televisão. Ele falou assim, ó, vou te jogar aí. E eu vou ver como é que você se comporta. Pô, parecia que eu tinha nascido já. Parecia, não, eu nasci pra isso, né? Cheguei lá, adorei, quando abriu aquele né, a galera que conhece a Band, tem aquela porta, assim, do estúdio. A galera na plateia, achei aquilo máximo. Meus olhos brilharam, assim, eu falei, é isso que eu quero. E aí, tinha um musical, ele pediu pra eu dançar. Então, eu fiz essa gravação, fiz umas duas ou três gravações lá. Aí, ele falou assim, ó, agora eu vou te levar pra participar do Galera com a Alexandre Frota na Record. E aí, você vê o que você, aonde você quer. O que mexe mais com o seu coração. E aí, optei por ficar no programa da Record, o Galera, com o Alexandre Frota. O Galera foi... Ah, você escolheu? Escolhi. Que legal. Foi em 89. 90 e alguma coisa. 90, por aí. É. 97, 98. O Frota ainda tava magrinho, tava fininho. Nossa, ainda. Gente, era muito legal, porque era só sobre esportes radicais. Então, eu conheci essa galera toda, sabe? Do jiu-jitsu, Vitor Belfort, a galera do Gracie. Né, todo mundo começando, aquele boom do jiu-jitsu, né? Foi. Então, e foi importante pra mim, assim, porque eu gravava uma vez por semana e tinha que voltar pra Minas, né? Com um cachezinho. Então, eu lembro que eu ficava, tipo, horas a fio ali na rodoviária Tietê, porque eu era liberada cedo, gravava liberada cedo, só que eu tinha que esperar meu último ônibus, que era 23h50. Pra onde? Pra Juiz de Fora. Então, eu tenho isso muito assim, eu ficava lá, tipo, esperando. Só que chegou um momento que a gente começou a gravar, tipo assim, terça e quarta, dois dias consecutivos. Não tinha como o cachê me manter aqui. Aí eu falei com ele, ó, não tem como eu ficar aqui assim, com o cachê, não tem onde eu dormir, fica caro o hotel. Aí ele falou, ó, a Record paga pra mim uma mansão, uma mansãozaça no Morumbi. Tem vários quartos. Você fica com um quarto lá, só que você se vira, hein? Aquele jeitão do Frota. Eu, tá bom. E aí, eu fiquei na casa, num quarto.
Então, eu ia, ele ia bem depois pra Record, eu ia antes, né? Mas assim, cheguei a ele tinha uma parceria com uma academia, então ele sempre malhou muito. Então ele obrigava, né? Quem trabalhava com ele tinha que malhar, né? E eu lembro que eu falava pro personal, porra, pega leve, na moral. Ele falou, quando o Frota olhar, finge que você tá fazendo. Caramba! Então eu fiquei assim, morando na casa dele durante um ano. Que top! Até acabar o programa, né? Mas quem morava lá também? Eu e ele, e tinha a moça que fazia, cuidava das coisas, né? O Bad Boy, que é um Rottweiler, era o Rottweiler dele, que não faleceu, né? E tinha um tatame lá, então de vez em quando ia uma galera pra treinar e tudo. Tal. E era bem legal, muito legal. Foi uma época muito boa, assim, pra mim. E principalmente, assim, pelo lance do Frota ter me ajudado. Te acolheu. É, ele me acolheu, porque se não fosse por ele, eu teria que ter voltado pra Juiz de Fora. Não tinha como. O dinheiro não pagava isso, sabe? Esses custos de viagem, hotel, alimentação, né? Era um cachê legal, mas não dava pra fazer isso. E aí, quando ele me ajudou, achei ele, assim, foi um padrinho, né? Super padrinho. Então, eu tenho muita consideração por ele até hoje. É, todo começo é difícil, né? É. Eu me lembro que eu fiquei 7 anos morando com o Ratinho. Mas antes de morar com ele, quando eu vim para São Paulo, retornei a São Paulo, ele falou... às vezes ia para a rodoviária, pegar ônibus para Curitiba, perdi o ônibus. Nossa. Aí eu tinha o Nextel, eu falava com a minha mulher. E ela... Oi, bem, onde você tá? Ah, eu vou ficar no hotel hoje, eu vou amanhã cedo, eu saio mais 6 horas. Cara, eu assisti aqueles filmes da rodoviária. Nossa. O fio da porra. Nesse momento, eu juro pra você, por diversas vezes eu pensei em desistir. É. Porque sentia frio. Aí, pô, a coisa... Né, o cachê... É barato, não é caro as coisas da rodoviária igual, né? Não é um aeroporto. É. Sim. Mas é difícil, sabe? Você fica pensando, pô, podia estar agora na minha cama, quentinha. Sim. Será que é isso mesmo que eu quero? Várias vezes passava isso na minha cabeça, sabe? Tudo. Esse momento, assim. Então... Às vezes dormia lá e perdia o ônibus, tinha que ficar a noite inteira pra pegar o primeiro da manhã, né? Aí mais 8 horas de viagem. Nossa. Mas eu lembro disso com orgulho, assim, sabe? Você namorou muito famoso? Namorei 2. Qual? Calma, não, vamos chegar lá, calma. Calma, ela vai falar desses famosos aí. Calma, vamos fazer um suspense. Eu nem peguei a toalhinha ainda. Calma, vamos fazer um suspense. Vamos no início aqui, eu quero saber mais coisa do início. Ah, verdade, calma. verdade. Eu queria, nessa época, a sua família te apoiava? É verdade, deixa eu juntar essas duas perguntas. É verdade que o seu pai é militar? Meu pai é militar. E como que era ver você na televisão? Meu pai é um militar de boaça. Né? Lógico que ele foi muito ciumento uma época, muito, muito, muito. Mas ele sempre me apoiou. Você tem irmãos? Eu tenho uma irmã. Ah. Né? Então, sempre... Porque desde pequenininha eu já demonstrava que eu queria, né? Então eu fazia apresentação de teatro, aquelas coisas chatas, demorada que eu fazia. Escrevia umas letras de música nada a ver. Então, assim, meu pai via que... Né? Eu ia bem nos estudos, mas a minha cabeça era sempre sobre televisão. Fez, né, teatro? Essa magia. Eu fiz teatro em Juiz de Fora, um pouquinho, assim. Não fiz, não cheguei a me formar, mas... E vim pra cá. E fiz muitos comerciais em Juiz de Fora, né? Teu irmão faz o quê? A minha irmã, ela é personal trainer. É boazuda também. Ela é gostosa. Gostosa. Ô, Valéria, gostosa, hein? Manda um beijo pra Valéria. Beijo, Valéria. Todo mundo procurando ela no Insta já. Pô, procura aí, Valéria. Ela nem tá no Insta, porque ela quer morrer. Porque as pessoas estão pedindo coisas pra ela através dela. Ah, se eu conhecer, eu vou pedir mesmo. Tá vendo? Se é isso que você fala... Ele já ia pegar o Insta, safado aqui. Eu já ia pedir alguma coisa pra ela. Então... Que tivesse no alcance dela. O que desse assim, pedir? O que tivesse no alcance. Alguma coisa que é bom alcance, pra não pegar longe, sabe? Sei, algo, sei. Algo que não tá usando. Que tá indo na mão. Se tiver usando também, vai ser difícil segurar esse programa aqui hoje. Você lembra alguma história legal de bastidores dessa época? Do início? Do início ali. Ah, eu lembro que eu falava muito assim no colégio, né? Com a minha galerinha. Quando eu tinha por volta de uns 14, até uns 16 anos. Gente, eu ainda vou dar autógrafo. Vocês ainda vão participar do meu arquivo confidencial. Eles acham de ser louca. Porque eu tenho grupo com eles até hoje. E eles falam, gente, você lembra quando você dizia isso?
não participei do Arquivo Confidencial, mas assim... Ainda. O que eu... Ainda. Mas o que eu participei... A trajetória, tudo que aconteceu, então eles lembravam disso. Você que acha que não tá no Arquivo Confidencial, sabe quem veio pra te abraçar? Quem vai entrar aqui agora? Sabe quem tá aqui? Mostra! Se soubesse disso antes, né? Eu ia trazer. É muito bom, né? Eu não vou nem te falar que eu ia trazer. A gente tem que dar aquela fingida, né? É, finge que não sabe, e né? E chora, nossa, né? É. Eu enchi o dedo de Vicky. Você. Lembra do cristal japonês? Boa atriz, não precisa nem falar nada, né? É, mas na hora que tem que chorar mesmo, a gente não consegue. Então tem que ficar... Trava. Dá vontade de rir, né? Disso. Você trabalhou com o Sérgio Malandro. Trabalhei. Conta aí um pedacinho. Então, essa parte, vou ter que pular. Por quê? Nossa! Muita treta. É a parte de mais rolos. Ah, conta. Podia contar pra nós. Ai, eu não posso contar. Olha, o Sérgio é maravilhoso, pô. Você não sabe das histórias? Não, mas eu quero que ela conte aí pro pessoal. Conte aí um pedacinho só. Não, foi muito legal. Foi bom. Claro, quando eu gravei tudo é bom. Né? Tudo tem o seu lado ruim. Claro. Foi o que te lançou. Eu vou falar do lado... Foi o que te lançou. Vamos falar do lado bom, que te lançou. Sim, o lado muito bom é que foi a primeira vez que um programa de TV... sendo num canal menor, bateu a Globo. Isso aí eu lembro, assim, a gente foi capa da Veja na época. Isso pra época, com coisa de audiência, que a gente sabe que hoje é muito ruim. A gente fala de 30, 40 pontos, né, de foi audiência. Foi o tempo que dava isso. Nossa, não existe. Hoje, quando dá muito, é 7 pontos e levanta a mão pro céu. E olha lá. Traço, 1, 2, né? É horrível. Dá uma vergonha. Porque eu fiquei pensando, quem tá me assistindo, será? Nós estamos dando mais ibope que muita TV, viu? Não, mas podcast, a galera prefere, né? Eu sei disso. Então eu lembro disso, assim, que foi um momento muito bacana, sabe? Foi quando eu comecei a fazer as pegadinhas. Então ele começou por ele, né? Aí depois teve a treta toda, a gente corta, edita. Igual faz o diretor. Fui pro SBT. Mas eu preciso voltar um antes aqui. Você lembra daquele Você Decide, com a Virginia Novick? Então, da Globo? É, eles começaram a viajar, né? Então eles faziam um programa ao vivo em algumas cidades. E aí anunciou, a próxima cidade será em Juiz de Fora. Eu falei, caraca, eu vou participar disso, cara. Eu vou dar minha opinião lá. Porque eu lembro que tinha que... Por que você acha que é isso? Que vai, né? Você tinha que escolher qual era o resultado, né? O mais votado tinha... O final. O final. E aí eu falei com a minha família, eu vou me arrumar e vou. Minha mãe, nossa senhora, cara, vai dar 10 milhões de pessoas lá. Você não vai ser escolhida. Vou. Vou sim. E não é que eu fui? Fui bem arrumada. Eu lembro que foi numa praça. Praça Bom Pastor, lá em Juiz de Fora. E fiquei aqui, eu falei, esse cara... E eu comecei a ver o... Aí faz aquela roda, ela ia ficar aqui, né? Segurança. E eu vi o produtor escolhendo o pessoal, né? Os mais bem apessoados, assim, pra dar a opinião. E me chamou. Falei, caraca, pior que... E não tinha esse negócio de... Mãe, eu vou estar na televisão. Não existia isso, né? Falei, fica assistindo, que eu vou aparecer. E aí ficou todo mundo assistindo. E todo mundo assistia, Você Decide, né? Era essa coisa da audiência. Só que aí eu lembro que era uma história... Se eu não me engano, era com a Cláudia Raia. E era uma história, assim, que... De uma proposta indecente. Que o marido dela, tipo filme mesmo, pra passar uma noite com ela. E era um valor, tipo assim, 10 milhões, sei lá. Era uma coisa assim. Tipo o filme da Demi Moore? Isso. É, e proposta aí, indecente. Você escolhia o final. Você tinha que dizer o porquê. Aí quando ela chegou... E aí, o que você acha? Vai... Aí, quando ela veio com o microfone, né? O despreparo, né? Mas eu nervosa e família, todo mundo assistindo. Eu falei um número, assim, que não existia na gravação. Era uma coisa, tipo assim, de 10 mil dólares, eu falei 10 trilhões de alguma coisa. Eu enrolei tudo. Eu supervalorizei a cena do que tava falando. Cara, o dia seguinte, não dava pra eu andar. Não dava pra eu ir pro recreio. Porque meu apelido era o valor que eu tinha dado. 10 milhões. Então eu não ia pro recreio. Eu andava, passava num calçadão lá de fora. Ó, 10 trilhões! Eu passei muita vergonha. Mas eu fiquei, assim, super conhecida na cidade. Mas eu fiquei meses, assim, eu não ia pro recreio. Eu ficava na minha sala. Viralizou a merda. Viralizou. Aí começou esse negócio de viralizar. O bullying, tudo. Vem comigo. Você era predestinada a fazer sucesso de algum jeito. Eu fazia assim, muita coisa. Aí eu lembro que eu fazia vários comerciais em Juiz de Fora. E tinha uma loja, tem ainda, que é uma marca de jeans. Chama Bruna Jeans.
comecei a fazer vários comerciais deles. Aí chegou um dia, a produtora falou assim, ó, a gente tá pensando em fazer uma coisa bem afrontosa, uma coisa pra causar. A gente quer mostrar você da metade da cintura pra baixo com a calça jeans e a outra aqui, você de lado, pelada, indo pra calça jeans. Vai ser uma foto outdoor na cidade inteira e o comercial, você andando aqui assim pra vestir a calça jeans. Falei, tá bom, eu faço. Falei, não vou falar pra minha família, não. Cara, vou ficar bem quieta. Um cachê lá, que eu acho que era R$200. Até hoje eu lembro disso. Aí cheguei, fiz o comercial, tal. Falei, ninguém vai saber que sou eu, né? Tô nem aí. Porém, cidade pequena, eu usava tipo um anel transparente. Ai. E todo mundo... Quem me conhecia, minha irmã, conhece a minha mão, o meu anel. Minha irmã tá parada, o ônibus parou, né? No ponto de ônibus, na parada. Bem em frente ao outdoor, minha irmã parada, assim, ó. Daqui a pouco ela vai fazendo assim. Ela vendo aquela bunda, aquela mão, minha mão aqui parada. E o jeans. A minha irmã falou... Quando ela chegou em casa, minha irmã queria me dar uma surra. Ela te reconheceu pelo anel. Todo mundo reconheceu pelo anel. Mentira! Eu não ia disso. Eu jamais ia esquecer também. Eu não ia esquecer. Reconhecida pelo anel. Foi! Que merda! Só pode ser uma merda. Você pensou besteira. Anel. Porra, mas tem um anel aqui, ó. Então, um anel transparente, grande. Vivi, com todo respeito, eu te conheço há um bom tempão. Eu nunca vi esse anel. É verdade. Você usa até hoje? Eu não. Ah, não. Você não viu? O anel dela, não. Nunca cara. Viu. Eu estaria com esse sorriso. Mas esse anel era diferente, há um tempo atrás. Ah, eu estaria com um sorriso na orelha. É que eu sou obrigado a entregar que eu já vi os filmes. Ah! Então essa foi a primeira vez que você apareceu assim, nu? É, foi. Nua. Foi. E todo mundo me zoou. Não, aí mais olha, um tempo. Como é que ficou isso na cidade? A molecada na cidade? Não, eu acho que eu nasci já com esse. Acho não, né? Nasci com esse chip de. Ai, tô nem aí, né? Porque, assim, cara, eu fiquei mais um tempo trancada dentro da sala de aula. Não dava pra sair no recreio. Entendeu? Era uma parada desse jeito. Como é legal, né? Eu tava com a Renata que o corpo da mulher, né? Mostrar é tão lindo, né? Eu acho. Cara, não sei. Às vezes eu não durmo. Mas eu. De saudade? Eu me lembro, ela fez uma pegadinha. Você fez uma pegadinha com o Cancan, vocês dois pelados. Sim, no boliche. Nossa, o boliche. Aquelas pegadinhas. Cara, aquela é sensacional. Foi uma época que o Silvio comprou várias pegadinhas. Sim. Da Argentina que tinha isso, era tudo pelado. E aí ele resolveu fazer as pegadinhas. Porque brasileiro tem fala, né? Lá de fora não tem, é só reação. E aí a gente fez um monte. E eu fazia sempre com o Cancan. O Cancan com aquela sunga vermelha. Ele é o melhor, né? Ele é maravilhoso, porque ele é muito cínico. Sensacional. A cara dele já é engraçada. Não, eu não aguentava gravar com ele. Eu não aguentava olhar pra cara dele. Nossa, eu gravei várias. Foram ótimas também. Foi um... Nossa! Vocês ficaram pelados mesmo ali no mercado? Mesmo. Ficava pelado. Pelado no boliche, mercado. Onde desce pra ficar pelado? Fica pelado aí. Fica, a gente cava. E aí, a galera ali, vendo todos vocês pelados assim do nada. Não tinha quem... Porque na câmera é bonito, aquele negócio, dá risada, blá, blá, blá. Não tinha ninguém que se ofendia, não tinha várias pessoas. Várias, até hoje. Tem muito trelelê, assim. Tem muita coisa... As pessoas processam. Inclusive, esses dias me marcaram numa pegadinha. Nesses sites, né, que ficam relembrando. Sim. E tal. E aí, eu lembro de uma... Me mandaram uma que a menina ficou com raiva. E ela não saía do... Tipo assim, gravei aqui... Com você. Você caiu, ó, assinou ali a sua veiculação de imagem, direito de imagem, né? E vai embora. Ela não foi. Ela veio, ficou aqui, ficava resmungando um negócio no meu ouvido. E não dava pra parar, né? Ah. E o pessoal falava, pô, dá licença. Não, o lugar é público. E ela ficou ali. Ela processou o SBT e ficou nervosíssima. Então, tem gente fazendo vídeo, né? É que agora eu tô muito paz e amor, né? Por causa do tô de olho. Eu tô em muito paz e amor. Mas tem muita gente que tá fazendo vídeo, assim, querendo... por exemplo, que tem um estereótipo e entra naquela da minoria só para poder processar. Tem gente que tá fazendo um processo atrás do outro. Faz o vídeo, espera vir a crítica,
Aí entra com ação com a pessoa. Tem um monte. Eu tava falando com o advogado hoje. Mas tudo hoje sobre isso. Hoje é fábrica de dinheiro. Vamos dar um oi aqui pro chat? Eu não vou citar o nome das pessoas pra não queimar elas aqui. Vamos dar um oi aqui pro chat? Tem bastante gente fazendo isso. Faz o vídeo, tipo assim, e depois entra com a ação. Claro. Já pra provocar a pessoa. O pessoal faz tudo pra ganhar dinheiro, né? Ganhar dinheiro e ibope. Hoje tá assim. Olha só, tem uma galera aqui já assistindo a gente. Vamos mandar um abraço aqui, ó. Fontes Júnior, Luiz Carlos Barbosa, Giovanni Nunes, Daniel Évora, Andréia Weibeckin, Fábio Vieira, Juliano Nascente, César Teixeira. Meu, tem uma galera aqui, ó. Tem uma pergunta aqui, ó. Sim. Fabrício Vieira perguntou. Vivi, qual a pegadinha que você mais se sentiu constrangida? Ele é de Ribeirão Preto. Como é que é o nome dele? Fabrício Vieira. Fabrício! Beijo, obrigada, viu? Poxa, só que eu fiquei mais constrangida. Ai, gente. É porque eu sou tão cara de pau, é difícil falar, eu fiquei constrangida com tal. Teve alguma que deu errado? Prefiro responder essa assim. Quase que deu uma merda. Porque uma semana antes de eu gravar, eu lembro que aconteceu uma situação de uma pegadinha que eu não lembro de onde foi, qual país, que falava assim, não olha aqui. E a pessoa abriu e tomou e levou um susto e ela deu um tiro no ator, né? Sim, eu lembro disso. Na Rússia? Eu lembro dessa pegadinha que deu super errado. E aí, uma semana depois, eu fui gravar uma câmera escondida. E aí, a vítima era um policial. E eu falei muita merda pra ele. Eu falava que eu era amante dele, que ele tava junto comigo, ele era meu comparsa, numa pegadinha que a gente fazia que era de roubo. Esse cara, ele levantou a blusa, assim, ele tava armado. Então, ele demorou a alma dele voltar pro corpo, sabe? Assim, e aí, eu também. A minha alma também demorou a voltar pro corpo. Ele reclamou muito, ele queria chamar, né, a uma isso viatura. Aqui, meu, foi por causa de uma pegadinha. Eu tenho formou um angioma aqui, ó. Sério? Eu tava gravando na Record. Quem tava dirigindo era o Fernando Benigni. Nossa, Fernando! E ele tava dirigindo. Você apanhou? Aí o cara me deu. Eu mal terminei de falar, ele me deu um soco na boca, minha boca ficou desse tamanho. O que aconteceu? Conta aí. E eu quebrei o dente. Antes de você contar isso aí, peraí, que tem um cara aqui especial que falou aqui, eu tinha pulado o nome dele. Não sei se vocês conhecem. Mandou aqui, ó. Nelsinho Tamberi. Sim! Até me mandou mensagem aqui, ó. Mandou mensagem me chamando de Jeg, que o próximo número dele. Me chamou de Jeg. Nelsinho tá acompanhando a gente. Abraço, obrigado, Nelsinho. Nelsinho. Deus abençoe. Pra quem não sabe, Nelsinho é aquele careca que trabalha com o Celso Portioli, que apronta todas. Nossa, já aprontou com todo mundo aqui, né? Tortada lá. E é boa, todo mundo me pergunta. É gostoso? É. A torta é uma delícia. Uma delícia. É boa, né? Aquele chantilly é bom, né? E o Nelsinho também, eu sempre falo que o Murilo no Ratinho é o maestro. O Nelsinho é o maestro do Celso Portioli. É o maestro. E ele tá me enrolando pra vir aqui, porque a gente vai trazer o Nelsinho aqui pra contar os bastidores. Tem muita história. Depois das tortadas, a gente briga lá atrás, nos camarins. Ah, é? Tem barraco? Conta, a gente adora barraco. Mas um dia eu tomei uma tortada e eles avisam, né? Faz, mas cuidado, né? Eu com lente, a minha lente, sério, eu não sei, junto com o chantilly, ela foi pra trás do meu olho. O cara deu uma porrada, a torta veio aqui, assim. Mas tudo bem, valendo. Porque faz parte do show, né? Engraçado, claro, o povo gosta. Mas a gente fica com o pé da vida. Depois que vai lá pra trás, a gente roga praga até na mãe da pessoa. É horrível perder, né? Eu sou muito também competitivo, eu não gosto de perder. Nossa! Eu ficava com a mão assim, eu ficava com taquicardia. E na hora que gosto. Tinha aquele, né, tem uma parte, eu não sei se ainda é assim, mas tem a torta, tem, o negócio, e depois tem um gamezinho. Sim, isso mesmo. Mas sim. Eu ia contando, eu só voltava a me quebrar naquilo. Eu adoro. Muito bom, aliás, pode chamar, hein? Não, senhor, chama a Vivi aí de novo, hein? Chama nós de cara chama limpa nós, aí, eu não quero ir sem o Santos. Podia chamar vez. Esse trio aqui, né? Ah, é verdade. É, chama eu, você, a Vivi. Chama a dupla Caracu, eu sou o cara e ele é o outro. Eu sou quem? A dupla Caracu. Eu sou quem? Mas conta aí pra galera se divertir, a porrada que você tomou. Nós estávamos lá no centro da cidade, próximo ao viaduto, e eu fazia um mendigo com um carrinho de... eu tava levando um carrinho com um papelão em cima. Tá. Aí eu de mendigo, eu falei, você pode dar um dinheirinho pra enterrar minha mãe? Pode dar um dinheirinho? Aí a pessoa vinha, dava um dinheiro e tal. Aí, tipo, R$2, R$5, né? Aí, moeda. Aí ela era uma senhora que era atriz, ela tava dentro do papelão no carrinho. Aí ela saía, quanto que ele deu, filho?
Nossa, miserável, deu R$2. A pessoa na frente, assim. Aí, a pessoa, você falou que era pra enterrar, assim, eu falei, quando ela morrer. É maravilhoso. É bom, é bom. Muito e daí, bom. E aí, a pessoa, pô, me devolve o dinheiro. Eu falei, ah, não. Aí, eu dava a volta, a pessoa vinha atrás. Aí, eu falei, pode sair daí que eu quero chamar outro trouxa, pegar outro trouxa. Aí, eu falei, ah, um dinheirinho pra enterrar. Aí, vem um rapaz, que era militar. Ele chegou, daí eu falei, pode dar um dinheirinho pra enterrar a mãe? Ele pegou e deu... 5 contos. Aí eu olhei aquilo e ele falou, oi filho, quanto que ele deu? Eu falei, miserável, meu, deu R$5. Ele falou, me devolve. Eu falei, não, sai que eu vou pegar outro trouxa. Eu não terminei a palavra trouxa. Eu falei, trouxa. Não deu tempo. Só deu pra falar o tro. Aí ele, pou! Aí eu voei no chão. Caramba. Um foi um socaço na boca. Não, porque tá até socaço, hoje. Um moleque forte pra caralho. Aí, pô, eu tombei. Eu fiquei sem gravar 3 meses. Sério? Por causa disso, é. Aí, começou a inchar, daí veio todo mundo. Que nem todo mundo fala que tem o pessoal que cuida, né? Que são os militares, segurança. Sim. A produção vem, tudo, mas a produção chegou depois que eu já estava no chão. É. Não deu tempo. Não tem como saber, não dá pra prever. E eles não podem aparecer, porque são policiais que estão de folga, né? Fazendo bico, né? Então não ficam ali. Mas aí aí ele ficou assustado, que daí a senhora falou, não, ele é ator, nós estamos gravando e tal. Aí ele ficou em cima de mim, me acompanhou até o hospital. Sério? Foi junto comigo. Disse, eu falei, cara, você não tem culpa nenhuma. Você é a vítima. É. E eu tô trabalhando. Não tem nem como a gente não brigar, falei, né? Falei, imagina. Raiva. Lógico. E daí, ficou mole o dente. Eu tive que tirar. Nossa. Ficou bem mole o dente. Que porrada, uma bicho. Porrada. E quebrou. E arrancou minha boca. Caramba, eu já operei 2 vezes, mas não adianta. Faz um coágulo aqui. Se tiver algum médico que entenda disso... Quiser fazer um... Fazer... Um merchan aqui? Fazer eu, um... Eu quero colocar em outro lugar essa bolinha aqui. Fala aí, bolinha. Fala aí, bolinha, deixa eu contar essa. Conta, vamos ver. O elefante chegou pro camelo e falou assim, cara, como é que pode? Por que que você tem duas bolas duas bolas de saco nas costas? Aí o camelo falou pro elefante, da mesma forma que você tem um pinto na testa. Entendeu? Maravilhoso isso. Maravilhoso. Oh, pode achar ruim se a piada. Se vocês tiverem algum livro de piadas, mandem aqui pra gente, por favor. Tá tudo renovado. Essa aqui é a Ari Toledo, volume 4. A entrevistada é ela, você sabia? Tá, vamos lá, vamos lá. Essa eu adorei. Mas é o rei das antes piadas. Antes você trabalhou... Do SBT, você trabalhou na Globo. Não, Globo eu fiz uns desfiles. Desfile? É, vários desfiles. Tinha uma... Teve você uma época... chocolate? Eu gosto. É, sim, assim, que eu tô louco pra comer. Ah, obrigada. Mas é só a visita que pode comer, então a gente eu já peguei um pote. É bom você comer, que aí você fala menos. Deixa eu ver. É bom, hein? Fala. Desfile do quê? Deixa ela comer, tá mostrando ela comendo. Tudo que a gente faz da notícia, entendeu? Ela mordeu um bombom da notícia. Lambe o chocolate. Ela comeu o chocolate. Põe a língua pra fora lambendo o chocolate. Lembrou do Dudu? Danado? Puta que pariu. Meu Deus do céu. Olha isso, cara. Lembrou do Dudu Camargo? Por que lembrariam do Dudu? Por que será? Nada não. O Dudu, depois dessa cagada, ele vai pra fazenda, né? É o primeiro nome que já tá lá. Muito bom, né? Não é? É só fazer a cagada. Você quer ir pra fazenda? Já fiz muita, não fui? Eu também, não sei o que acontece. Mas você ainda vai pra fazenda? Não, eu fui gongada agora. Mentira! Claro que eu não tenho perfil pra reality. Você não tem perfil pra reality? Tá louco, não tenho. E quem tem? Não sei. Para. Nossa, isso foi a coisa mais idiota que eu ouvi. Quem falou isso pra você? Pega o nome e tira do teu agenda. Eu ia participar, Nossa. Mas eu fui gongada. Mentira! Foi. É a primeira mão que eu tô contando. Nossa, uma pessoa que eu fala falei, não, que não, não, foi, não passei perfil. No crivo. Nossa, você iria, então? Você tem vontade de participar no reality? Eu queria, porque... Acho bom, que uma coisa ou que... é muito bom não ter o perfil, porque será a pessoa que... vai falar... É, será que foi um elogio? Eu não sei. Pô, cara, eu Meu, acho que você ia, teria que ir pra quem casa quem não feliz. Queria ver a Vivi Fernandes na Fazenda? Ó, aqui no chat, a galera não, que tá no chat. Acreditei, responde aí, vocês gostariam de ver a Vivi Fernandes na Fazenda? Porra, imagina quem você seria na Fazenda. Quem você... Uma mistura de tudo. Que eu sou bem intolerante pra muita coisa. Sério? Você é nervosa? Sou muito intolerante. Aí, na hora das festas, ia ser muito... Seria, como é que fala? Um show à parte, claro. Porque eu me divirto muito. E quem gosta de beber tem sempre história pra contar. Então, o negócio ia ser frenético.
Mas foi isso que aconteceu. Sempre bate na trave. Eu ia participar do Se Sobreviver Case. Vocês já ouviram falar desse reality? Já, sim. Assinei o contrato, tal, tudo certinho. Um dia antes pra viajar, o médico do Multishow não liberou. Porque eu namorava uma pessoa e ele tinha, sei lá, há 4 anos atrás, antes desse reality, ele tinha tido uma parada. Mas, tipo assim, a vida seguiu, tava tendo acompanhamento médico e tal, tudo certinho. Tanto que ele foi o melhor naquele teste ergométrico. Que era uma merda pra fazer. Nossa. Uma merda. Horrível. E eu nunca tinha feito aquilo. Quando eu fiz, a mulher ainda ficou conversando comigo. Puta que pariu. Depois ela falou, fica aí, fica uns 20 minutinhos aí esperando. Eu falei, pô, ela vai me gongar, né? Ela vai falar que eu sou uma merda em reality, que tem que ir de sobrevivência. Mas aí, com as malas prontas, não liberaram a gente. Contrato, com tudo. Então, bati na trave mesmo nesse. Caramba! E agora, tipo, levaram meu nome, mas não rolou. Poxa! Ela não tem o perfil. Você fez a sexy, não foi? Fiz 6 vezes a sexy. 6 vezes? Fiz. Eu tenho a revista sua lá. Eu ia trazer, mas aí eu tenho a revista sua. Ia ter trazido. Eu tenho a coleção da revista sexy, da Playboy. É, fiz a Playboy. Eu tenho a sua em 2009. Revista, né? Foi muito... Acho que eu posso até pedir pra trazer, se der tempo. Mas eu não ia trazer porque... Eu achei que podia te constranger. Mas, como que você chamou a atenção da sexy? Como que a sexy chegou até você? Como é que você chamou a atenção? Já tinha um rosto conhecido e tal, então eu tive o primeiro contato. Aí eu fiz a sexy, aí tinha uma coisa assim, muito legal deles. A mais vendida era convidada pra fazer a segunda vez, sabe? Assim, uma nova participação. E eu fui fazendo isso. Eu saía, aí era mais vendida, saía novamente e tal. Até chegar a Playboy, que era um sonho meu ser capa da Playboy. Aí eu fiz a Playboy especial, que era uma Playboy inteira só minha, né? Caramba! Foi muito legal. Muito legal mesmo. E é muito louco que a Playboy tinha aquele lance, que a mulher que sai na sexy, eles não davam muita atenção pra sair na Playboy. Mas foi um caminho, assim, muito louco. Porque eu já tinha feito as 6 vezes a capa da sexy. Já tinha feito os filmes, e aí a Playboy me chamou. E eu lembro quando ele me chamou lá no escritório, ele falou assim, cara, tinha tudo pra você não sair, né? Porque todo mundo já te viu. Mas não tem como fugir. A galera pede muito, então a gente vai fazer uma Playboy especial de você, assim. Eu falei, nossa, que legal! E eu fiquei muito feliz, assim, fiquei muito amarradona. Tem como pôr aí no vídeo umas revistas? Se não der pra pôr da Playboy aqui... A capa, a gente põe a capa aí da Playboy. A capa da Playboy. Tem como você fazer a capa pra nós aí, assim? Claro, vamos lá, gente. Simular? Olha o Ibope aumentando. Calma, não saiam daí. Isso aí vai ser mais tarde. Agora não, deixa a galera chegar. Que aí o boca a boca começa. Faz igual o João Kleber. Como é que é mesmo? Pô, minha mesa tá entortando. Mentiroso. Você não tá com essa bola toda, não. Não, é pior que não. É, eu que se foda. Tá fraquinho, filho. Eu gosto de mentir. Gosto de mentir? Faz parte. Eu gosto. Tem que mentir. Oh, meu Deus. Você já fez filme com o namorado, né? Calma. Só com ele. Calma. O quê? Nós vamos falar já dos filmes? Ah, tá. A galera tá aqui em polvorosa querendo saber dos filmes. O povo gosta de uma coisa, né? É uma loucura. Então, vamos segurar um pouquinho essa galera pra falar dos filmes? Vamos falar dos nossos patrocinadores antes disso? Vamos, daqui a pouco você vai ver a revista da Vivi Fernandes aqui ao vivo. Ao vivo? Nós vamos falar aqui dos nossos patrocinadores. E a Vivi, vamos entrar no assunto dos filmes, que tem muita polêmica Vivi, aí, hein? Vivi, vou te pedir licença, porque esses são nossos apoiadores. E é o que nos mantém aí sempre feliz, né? Exatamente. É, feliz que o condomínio aqui subiu. Quem é o nosso primeiro apoiador aí? E nós vamos falar com tanto carinho deles. E vamos falar da Belmar. A Belmar, eu quero mandar um abraço em especial para o Gilney e o Alencar. Eles apoiam demais a gente, demais, demais, demais. A Belmar é a maior fábrica que tem ali na... 47 anos, eles são lá de Francisco Beltrão, no Paraná. Beltrão. Que é um lugar gostoso de se viver, né? Sim. Lindo lá, né? Exatamente, lá é maravilhoso. Eles têm uma fábrica de alumínio com já de 47 a 48 anos que já está, que fabrica... todo o material, assim, de domicílio. Eles têm uma fábrica de produtos domésticos. De alumínio. Tudo que é utensílios de alumínio. É muito legal. E o legal é que você, assim, por exemplo, você está abrindo uma loja, você tem uma loja e você quer ter esse produto para revender. Você entra em contato com eles, com a Alumínios Belmar.
Eu vou falar que era arroba Loja Belmar. Loja Belmar. Porque o que você. Porque lá tem preço e qualidade. 47 anos. Eu sempre cito. Quando eu estive visitando o Junê e o Alencar, eles me deram. Falar nisso vai ser o sorteio essa semana da pipoqueira. Demorou já fazer. Eles me deram, né? Frigideira, panela, bule. O bule é lindo, né? Eu dei um bule pro ratinho para ele pôr na fazenda. Aí eu chego em casa com as panelas. Eu tinha as panelas Belmar já. Eu já comprava as panelas sem conhecer ele. Que legal. Aí eu falei, pô, é um produto que a gente quer ter em casa, né? Então, muito obrigado por nos apoiar. Uma empresa com tanta credibilidade como a sua. E, é claro, na nossa nosso podcast, que é 100% também credibilidade. Parceiro, exatamente. Parceiro. Obrigado. Muito obrigado aí pela parceria. E Alencar, um abraço. Vamos mandar um abraço aí para dois amigos nossos que estão fazendo muito sucesso. Esses caras estão arrebentando, que é o Léo e Fabiano. Você tá namorando, Vi? Não, tô solteira. Tá solteira. Eu não sei se os dois estão namorando, porque quando eu levei eles para comer em casa... Você tinha que fazer essa piadinha. Acho que os dois estão solteiros. Eles estão lá no interior do Paraná. Eles estão no interior do Paraná. Acabaram de fazer um show com o Eduardo Costa, que foi muito legal. Bacana. Não, mas eles cantam muito. É mesmo? Muito. E tem duas músicas dele, que é Foguete Não Deu Ré. E Foguete Não Tem Ré, isso? Não tem Ré? Não tem Ré. E Deu Match, que deu tá match. Fazendo muito sucesso lá no Paraná. O Léo e Fabiano tá junto com essa nova geração que tá entrando aí, de cantores, só que ele já vem fazendo muito sucesso. Uhum. E nós tivemos a grata satisfação de eles apoiarem com o CD deles, que normalmente o podcast, quem tá gravando, coloca suas músicas somente nas rádios, né? É. E ele... olha o apreço deles. Eles colocando o nome deles ao nosso podcast. Pô, que legal. Receberam a gente com muito carinho. São maravilhosos. Vão estar aqui, né? Pra entrevista. Vão estar aqui. O mês que vem eles estão aqui. E você vão vai... estar em São Paulo. Vai ter um show aqui em São Paulo que nós vamos. Então você tira esse pijama, viu? Não, eu está convidada pra ir pro show com a gente. Nós vamos lá no camarim deles. Eles têm um monte de coisa pra comer. Ai, é ótimo. Eu adoro. Adoro. Já pede pra hora eles de você se vingar. Entrar no camarim e comer tudo. Eu adoro. Agora eu vou comer estaremos tudo. Estaremos lá. Então eu quero mandar um abração aí pro Léo e pro Fabiano e pro Ezio, que é o empresário aí que cuida deles. Verdade. Que faz um belíssimo trabalho, que apoia a gente aqui também. Muito obrigado, Léo e Fabiano. Antes eu vou cobrar, porque eu chego em casa um dia desses, minha mulher, a minha filha, escutando a sua música no Spotify. E daí eu pedi que você pudesse mandar pra mim, eu pedi pra eles, pelo menos o CD autografado pra eu dar pra minha filha, eu vou ficar muito grato. Eles vão estar aqui, eles vão autografar pessoalmente. Então é bom trazer relaxa. Bastante. E nosso último patrocinador aí, vamos falar da pizza, que é a Dual Pizza. Você tem um cantinho, não importa em que bairro, você quer multiplicar o seu dinheiro rápido, você vai investir na Dual, uma franquia de pizza, não importa o bairro, eles colocam, montam tudo pra você, te dão todo o treinamento, você monta lá, te dão a estrutura, você vai investir 90 mil. Em um mês você já tira 70, no outro mês já volta com os 70 de novo. É a média mínima que você vai retirar. Não, porque... um mês, mas depois que já está montado todo o negócio, que o negócio está funcionando, né? A média de faturamento mensal é essa. Não é que no mês seguinte não podemos você, também... Não, mas você ganha dinheiro. Calma, eu falo calma. De carteirinha porque nós estávamos discutindo isso em casa de abrir uma. Aqui, né? Mas a nossa vida está tão corrida que eu falei, cara, vamos entrar nessa com a Dual, porque... Todo mundo que... Precisa fazer o seguinte, antes de abrir, liga para um franqueado, um que comprou. Exatamente. Liga. Você vai falar, e aí, cara, eu tô querendo comprar, vale a pena? Você vai ver que vale a pena, e daí você vai ter esse resultado maravilhoso aí que todos os franqueados estão tendo. Já tem 14 aqui, mal anunciamos, já venderam 14 franquias. Que maravilha, hein? Que maravilha. Dual Pizza, muito obrigado pelo apoio, muito obrigado a todos os nossos apoiadores. Muito obrigado. E vamos voltar aqui ao nosso... Eu quero mandar um abraço pro Mário. Que maravilha. Acho que ele não tá assistindo. Bom, vamos lá. A galera aqui tá... ficou todo mundo aqui atiçada. Deixa eu ver aqui no chat a galera aqui tudo perguntando. Agora ela vai entrar. Agora, ó, o pessoal quer saber. Avisa o pessoal aí tá que querendo vai... saber. Ela vai fazer como a capa que surgiu esse lance aí do filme pornô? No filme... Eu tava no programa Domingo Legal com o Gugu. E tinha o time feminino e masculino. Eu tava apresentando a minha capa da minha revista, da Sex. O Frota tava apresentando a capa do filme dele. Olha isso, tá? Ah, o Frota já tinha feito. Eu gosto de enfatizar que isso era às 4 da tarde. O Gugu, olha a revista! Aí eu olhava e mostrava. Caramba, mostra a revista aí. E o Faustão. E o Frota mostrando o filme, a capa do filme dele. A capa do filme. Isso à tarde.
Aí o Frota ficou com a minha revista, levou pra casa e apresentou pro dono da Brasileirinhas. Então, quando foi na segunda-feira, me ligaram de lá. A galera da produção, da produtora, me ligaram. Ah, o Frota te indicou e tal. Falei, caraca, sabe quando assim, você quer, mas você não quer? Uma coisa assim, porra, vai ser legal, né? Financeiramente falando, sempre, né? É bom o cachê? O cachê é muito bom. Mas hoje, eu costumo dizer assim, é o imediatismo, né? É muito bom, só que a gente esquece que é um trabalho que fica eternizado. Então, se a gente ganhasse por esse tempo, né, seria melhor. Não ganha por monetização, você quer dizer? É, não. É por um tempo só. Tipo assim, eu fiz entre 2006 e 2009. Foi lançado o último filme. É lógico que eu ganhava, assim, filme que é vendido pra motel. Eu ganhava em cima disso. Quantos filmes você fez? Eu fiz 4 filmes. Os 4 com o meu ex. Não, a gente tem um cachê e tem uma participação, né? Ah, o meu contrato era assim, é uma participação na vinculação do filme no motel. Compreendo. Né? Assim, essas coisas. Não, mas peraí, eu quero saber ali, como é que foi isso? Do seu convite, como é que veio? Então, explica aí eu parei e falei, puta, e agora, né, cara? Será que... Aí me ligou no dia seguinte, a gente te oferece tanto. Aí eu, não, acho que ainda tá pouco. Vou falar tanto, porque X... Porque eu queria que eles não quisessem, na verdade. Você jogou lá em cima pra... Você sabe, foi bem assim. E aí eu falei, aí passou uns 3 dias, aí eles me ligaram. O dono tá chamando vocês aqui, você aqui, porque ele aceitou o valor. Falei, pô, que merda! Ele aceitou, caraca, e agora não tem como. Aí aquilo fica te coçando, né? Ficou... Você não pode falar o valor na época? Ah, foi quase 1 milhão. Caramba. Puta que... Porra, fala pra ele que eu faço, cara. Você faz? Mas eu faço e ainda por um noldor, assim, ó. Mas de agora Santos? Você não precisa. Faço até gay, centro de Santos. Fala. Não, mas agora você não precisa. Agora tem as plataformas. É. Abre uma plataforma pra tu ver como é que... Depois você fala da plataforma. Não, depois conclua aí do filme. A gente quer saber. Um milhão que por filme. Pra gente. É, uma coisa. Caraca, assim. Não, aí não tem como não coçar, não brilhar os olhos ali. É, então, aí fui na reunião. Aí que eu fui? Aí teve a segunda parte. O que eu imaginava? Pô, eu sempre tive uma visão, porra, assim, né? Vivi. De filme, de produção. Eu produtora. Imaginava 15, 20 mil? Não, nunca. Eu achava. A gente, nessa época do Frota, da Rita, da, né? Depois teve a Gretchen. Mas vocês são famosos. Então, é. Claro, é. Óbvio, a galera óbvio, que não né? é famosa, óbvio. Mesmo naquela época que se contracenasse com a gente, ganhava bem. Né? Hoje não. Quem ganha mais, a mulher ou o homem? A mulher ganha mais. Mas o homem é mais difícil funcionar. É, mas a mulher ganha mais. É mais? Ganha que bem coisa. Mais. Tá, mas peraí, para de interromper ela. Deixa eu saber isso. E aí? Você chegou lá e aí? Eu falei, ai, vou me arrumar, vou pra reunião. Só que o que eu imaginava, assim? Eu até sonhei com o negócio. Não sonhei, tive um pesadelo. Eu imaginei que ia chegar numa mesa, tipo essa aqui, e muito cigarro, sabe? Assim, uma garrafa de vodka, o cara com um cordão aqui, assim, sabe? Gente trepando pra eu ver, sei lá. Eu imaginei uma loucura. Falei, nossa, que merda. Tô com muita agonia de... Cheguei lá, tipo, muito... Parecia que eu tava no prime de qualquer banco, assim, sabe? Uma coisa fina. Puta, umas xícaras de café. Oh, caraca, que legal, sabe? O cara muito fino. Até porque ele não era de produtora de filmes só. Ele era uma distribuidora de todos os filmes. Ah. Aí, beleza. Aí, conversamos e tal. Assinei o contrato. Já peguei uma parte ali. Falei, porra, aí seu olho, né? Você brilha. Só que quando chegou em casa, eu namorava, né? Já tava namorando há 6 anos, quando a gente fez. Então ele falou assim, eu não vou te impedir. Só que não dá, né? Eu não vou conseguir conviver com essa parada. Você vai ter que fazer um filme, né, com outra pessoa. Eu não vou conseguir conviver com isso. E também não sou, quem sou eu pra chegar, não vai fazer. Ele viu o valor, toda a negociação. Só que eu pensei, pô, se tem que ter um ator, por que não pode ser ele? Né? E não tinham vendido essa ideia ainda, né? E era uma ideia real. E aí eu avisei o dono da Brasileirinhas e aí ele falou assim, então tudo bem, só que eu vou montar uma cláusula aqui. Se ele não conseguir, a gente vai escolher o ator. Eu, nossa senhora, né? Vamos chamar a roleta russa. O cara tem que enfiar uma vassoura. Já pensou, escolhe o kit bengala? Porra. Não, eu fico imaginando um escritório bem clean, né? Igual um banco.
Uma cena um, chupeta. Aí você vai tomar, aceita um whisky? Pior que você não sabe. A cena dois, você... Não tinha isso. Não tinha nem roteiro? Fazer. Aí eu montei o meu roteiro. Porque na minha cabeça tinha que funcionar psicologicamente alguma coisa. Eu falei pra ele, gente, eu acho muito estranho. Toca a campainha, rola, entendeu? Então eu falei, vamos contar uma história. Deixa eu falar pelo menos 10 palavras. Alguma coisinha assim. É, todo já curso sabe. De atriz pra não usar. Eu sei que as pessoas passavam. Mas eu quis falar. Eu tinha minhas falas, minhas interpretações e tal. Então a gente colocou isso pra dar uma pra encher linguiça. Como eu quero? É horrível. Eu achava isso horrível. E outra, me dava vontade de rir. Né? E eu tive que assistir assim, a vários pra falar, pô, isso não, isso sim e tal. Mudar a luz. Mas eles ficam músicas. Dirigindo, agora faz isso, agora faz aquilo. Então, o cara que filma, que filmava, ele dirigia. Então, assim, eu também tive que. Fiz essa exigência. Porra, quem participa dessa cena? Ah, vai ter o fulano? Não quero ninguém enxugando nada. Ninguém tem que enxugar nada. É o cara que dirige, ele filma, e o iluminador. Acabou. E eu não sei. Hoje eu fico pensando. Se fosse cheio, é mais oba-oba, né? O silêncio é pior. Então eu tinha misto de vontade de rir. Quando ele fala, gravando, imagina isso aqui. Aí. É, mas você, mulher, podia rir. Nossa! Não podia! Quantos minutos fica dando uma? Ah, fica uns 20 minutos, mas ele demorava. Por quê? Porque ele era muito detalhista. Então eu lembro disso assim, tipo, eu tava gravando aqui, aí, por exemplo, ele via esse copo. Aí ele, calma, gente, para aí um pouquinho, que eu vou só mexer aqui pra eu pegar esse brilho desse copo. Para um pouquinho. Aí você tem que, né? Você fica ali parado pra voltar, é horrível. Nossa. Eu, porra, que merda. Ele... Vamos agir, né? Vamos acelerar o processo, né? Então, é demorado a gravação. Mas o legal que você fez com o namorado e ganhou bastante dinheiro. Não, mas peraí. E a cabeça dele? Imagina mas, a cabeça assim, do cara ó, que chegou cabeça? Lá. Não, de cima. Sim, sim. Porque tinha cláusula lá que se ele não funcionasse, ia vir outro. É. Imagina, você tá lá com a tua mulher fazendo cara, filme. Eu consigo falar do Viu Terra. Do terra né? Eu falo, deve ter pensado. Vai. Meu, que mas você não, já chega na pressão. É pior gravar com quem você conhece. É? Porque eu não sei se vocês vão conseguir também me acho, entender. Pedro. Eu também acho, querido. Não, porque assim, você tem que fazer uma cena que você tem intimidade com a pessoa, mas não é a sua intimidade. Você tem que estar interpretando. Eu, se fosse gravar com a minha esposa, eu ia me ofender. Eu sou profissional. Você ia gravar com outra pessoa. Claro, é profissional, não tá é? Tá vendo, gente? Eu é não isso. sei se você conhece. É. Veio aqui, nós entrevistamos o Nego Catra. Sim. Pô, foi já maravilhoso. Fez com ele? Não, eu só fiz com meu namorado. Só com o namorado. Só que ele falou que a pior coisa pra ele... É quando ele tinha que fazer um filme que repetia a mulher. Sério? É, ele falou, meu, eu fiz isso 3 vezes na minha vida, que eu fiz 2 vezes o filme, e quando eu cheguei era a mesma mulher que eu já tinha feito. E ele falou que zoava ele. Ele não... Que louco, né? Que louco, né? Cada um vai falar. Calcula minha mulher que tem que fazer comigo sempre. Tadinha, deu dó tadinha. Dela. Isso é o casamento. Porra, isso é... Só que é um casamento pornô. O Santos Catra. Santos Catra. Mas aí você chega lá, e aí... Saiu numa boa... Como assim? Os pais que falaram. Aconteceu. Aconteceu o filme. Não, aí o primeiro. Aconteceu. A gente começa a gravar assim. É, eu gravei o primeiro em 2006. Aí depois gravei outro em 2007. Aí ele ia soltando os filmes. Foi entre 2006 e 2009. Aí saíram todos os filmes, os 4, né? E aí, eu assinei o contrato e avisei minha família. Você avisou depois? Mas encheram o saco? Como é que foi? Falaram? Minha família? É. Ah... Não é um sonho de pai e de mãe, não. Né? É um negócio que é meio estranho, né? Mas, assim, a preocupação deles era a mesma... Estranho não é. É que é uma coisa que não se expõe. Não, é porque... Estranho é roubar, ninguém né? sonha como isso, não né? Vai uma família. Não, você falar assim, eu tenho um filho ladrão. É. Porra, aí não precisa nem esconder, né? É que, tem que esconder muito. É uma coisa que... Mas que... isso... É, não é um orgulho, não, né? Pra exato. Família, mas né? Eles mudaram com você? Não, eles não mudaram. O medo deles era o mesmo meu. Era sofrer, sei lá, algum tipo sei lá, as pessoas são loucas na rua. Ou sofrer, ficar triste com alguma situação. O meu medo era ficar longe da televisão, né? Porque era uma coisa muito louca. Eu queria o dinheiro, mas era um dinheiro pra me manter também aqui em São Paulo, né? Pra eu ficar aqui e ficar sossegada, né? E poder fazer os trabalhos com um cachezinho baixo, mas fazer o que eu gostava, né? Que eu tava gostando de fazer, que era estar na televisão, teatro, né? Sem então, dúvida. Assim, se você não é contratado,
até mesmo contratado, né? Mas não é rio de dinheiro. Então, eu fiz por isso. Mas eu fiz, mas eu sabia, assim, pô, se depois queimar meu filme na televisão, eu conquistei o dinheiro. Então, assim, não dá pra ter o melhor dos dois mundos, eu tenho que relaxar e viver bem aqui com o meu objetivo alcançado. Mas não foi assim, eu assinei logo em seguida, eu lembro que eu assinei um contrato com o SBT pra fazer o programa Sem Controle. Uhum. Né? E foi era muito bacana o Sem Controle, era, né? Muito legal. Quem dirigiu o Sem Controle? O Henrique Zambelli. Ah, sim. Que é um cara que ele me escolheu mesmo, sabe? Eu quero uma pessoa assim, que traga essa polêmica, que faça esse personagem. Eu fiz o teste. E aí era um piloto, o Silvio aprovou o piloto e assinei o contrato. Então foi um momento muito legal. E eu gostei dele peitar isso, assim. Foi uma aposta dele e que foi bem legal. Né? Eu fazia adorava com o Marquinhos, assistir. O que, ele era meu padrinho. Ah, pena, né? Marquinhos, que saudade do Marquinhos. É. Saudade. Vocês sabiam, falando um parênteses aí do Marquinhos, sabia que o Marquinhos era o filho do Ai, caramba, eu esqueci. Mazzaroppi, no cinema. Sim, aquela criança é que você vê no filme, é o Marquinhos. É verdade. É falando em verdade. Um beijo pra Valquíria, a esposa dele. Pô, que legal. Uma querida. Falando em verdade, é verdade que teve até umas polêmicas nesse filme, de umas críticas em cima do teu namorado? Na época? Teve crítica nele, mas aí eu mas as críticas bestas, assim, os negócios malucos. As críticas. Porque o cara assiste meu filme e fica olhando pra bigola do namorado? Pô, que você que assistiu o filme, ele é bonito? Ué, mas o cara assistindo o cara é bonito, olhando. É. Com a fita métrica. Eu falei, ué, você tá me olhando ou olhando o cara? Como é que é o pênis dele? É que falaram, não eu, mas eu ouvi esses papos aí, meus comentários. Falaram que ele tinha o pinto pequeno, que ele tava fazendo sem vontade, que faltou pegada. Teve isso, não teve? Não é isso, é porque muito do que aconteceu no filme foi culpa minha. Eu não queria certas situações que acontecem em filme que faz o cara ficar o fodão. É o cara que dá porrada, cospe da mulher, eu sou o foda. Eu pedi pra nada disso ter. Então, na cena, muito água com açúcar, né? Muito vanilla o filme, o meu filme. Ficou desse jeito porque eu quis. Então, era uma cena de um casal real fazendo filme pornô. Então, ficou fraco. Então, ele se encheu de culpa, todo mundo julgou ele, principalmente nas atitudes lá do filme, porque ele não fazia nada. Ah. Mas fui eu que pedi pra não fazer nada. Em relação ao tamanho, pô... Falei, gente, que... Porque os gays amavam ele. Mas os outros caras... Esse cara, não sei o que, ela... Aí eu respondia, eu falo, pô, que esquisito. Tem certeza? Eu não tenho uma perna esquerda. É um pênis calçado. Vamos fazer o filme do Santos? Vamos fazer o filme do Santos, vamos. Mas mesmo assim, pô, o filme foi um grande fenômeno, pô, né? Vendeu 1 milhão. Um milhão de DVDs? Não deu. Você esperava isso? Não. Foi muito impactante pra mim. Na revista também você ganha comissão, não? Sim. Na Playboy era melhor. Era 50 centavos cada exemplar vendido. No filme era mais. Caramba. Acho que a exposição, né? E tudo mais, assim. Mas, assim... E pelo apelo também do que é, né? Mas vender 1 milhão de cópias, assim, no filme... E era uma época que tava começando a pirataria muito forte. Eu lembro que eu ia pra 25 de março, aí eu colocava uma peruca assim, aí eu olhava nas bancas, porque eu fiz muitas noites de autógrafo, em várias locadoras, inclusive no centro aqui de São Paulo. Aí eu via minha assinatura lá, xerocada na capa do filme. Eu, olha, meu filme. Eu estou nas melhores barraquinhas. Eu lancei a máscara do Santos, lancei num dia, no segundo dia já tinha pirata. É impressionante. Tem ela aqui, ó. Olha ela. Daí, uma semana depois já tinha pirata. É incrível. Daí não cobria o custo que pagava na máscara. É foda, então. O meu foi. Primeiro foi esse boom, aí o segundo, aí o terceiro já. E o quarto já deu aquela caída por conta da pirataria. Os caras vendiam os três, antes do último, né? Três, portanto. Ah, virou uma coletânea pirata? Virou coletânea. Tipo o Senhor dos Anéis ali. Sim, tipo. Eu falei, pô, aí não... É inviável. Mas assim, uma galera comprava porque queria o DVD mesmo. Era mó bonito e tal, né? Fica legal com aquele papel, encarte, com a foto, né? O encarte. Com a foto e tal, né?
Então... Eu nunca quis assistir, porque eu, como eu sou teu amigo, e eu falava, não, em respeito, eu não vou assistir. Mas é, podia pôr pelo menos a... Põe aqui, e a gente discute sobre. Você deu uma entrevista que você falou que o filme mexeu um pouco com o seu desempenho sexual depois disso? Não, não foi isso. É que depois nós terminamos, numa boa, né? Aí ele voltou pra Juiz de Fora, ele ficou aqui comigo... Né, cumpriu essa missão dos filmes e tal. A gente trabalhou muito tempo junto. Eu acho que foi muito... A gente sobrecarregou disso. Porque a nossa intimidade... Perdeu a intimidade, a gente ficava só editando. Porque eu participava das edições também. Eu ficava assistindo outros filmes pra não repetir alguns erros, umas coisas. Ele que escolheu a música pra colocar no filme. A gente viveu disso o tempo inteiro. E aí teve um desgaste natural. Somos amigos, claro, mas teve um desgaste natural e ele voltou pra Juiz de Fora, foi viver a vida dele. Quando eu fiquei solteira, aí começou, né? Então, algumas pessoas que eu me relacionei, elas não entendiam isso. No início era tudo bem, mas de repente virava uma chave, a pessoa... Vamos fazer aqui, vamos fazer tal coisa? Aí eu, não. Ué, mas você fez no filme? Aí eu falei, puta merda, é aquele cara que bate no vilão da novela das nove. Cara. Porque ele acredita que é aquele personagem, aí vai ser uma merda. Falei, não, ali tem uma música, né, no filme, um gelo seco, uma iluminação. Não é assim. E ali eu ganhei dinheiro, cara. Vamos viver a vida real. Então, eu tive alguns probleminhas em relação a isso. Eu tenho uma super... Eu entendi o meu trabalho ali e pronto. Mas quando eu tinha que parar pra ensinar a pessoa sobre personagens, nossa, edições, aí eu, não dá pra mim. É, eu tô me colocando aqui no seu lugar. No dele também, porque ele vai ter seu relacionamento com uma namorada. E a namorada, às vezes, às vezes a gente falta de sabedoria, fica cobrando, né? Ah, você é eternamente o namorado dela. Tem. A gente vai. Eu acho que ele vive mais isso do que eu. Fica taxado, né? Porque. E deve sofrer com isso, que a menina ciumenta não consegue. Porra. Ah, tá bom. Sofrer, você não muda o passado, sofrer, mas o presente, o futuro tá na sua mão. Você sofrer com isso, sofrer com o atual, né? É. Porque pro resto, não. Porra. Porque fica aquela coisa. Ex da Vivi Fernandes. Não é todo mundo que tem esse problema. Tem gente que leva numa boa. Passado, passado, né? Claro. Mas assim, tem algumas pessoas que têm ciúme. Um ciúme assim, aí... Tchau. Porque não dá pra gente ficar fazendo terapia, explicando pra pessoa que é um momento, é uma encenação, blá, blá, blá. Então, é difícil. Eu acho que o problema maior aí seria o filme do que o ex, não sei. É mais o filme. É? A pessoa tem ciúme daquele momento ali, daquela filme. Situação. Sim. Né? X ou Y, o que aconteceu ali, entendeu? Ah, você gostava então dele ali, porque aí é uma bagunça que não dá pra você explicar pra pessoa. No fundo, eu entendo. E como você falou, eu entendo. Mas chega num ponto que não fica saudável nem pra pessoa, porque a pessoa fica assim. Você faria com mulher? Eu fiz com mulher, porque quando chegou o momento que o dono da Brasileirinhas virou pra mim e falou assim, ó... tá muito água com açúcar, né? Então, a gente tinha que apimentar. Pelo menos o terceiro ou quarto filme, colocar um ingrediente a mais. O que você acha de a gente colocar um homem ou uma mulher? Eu falei, coloca uma mulher, que eu acho melhor. Aí ele, legal, tá bom. Bacana. Não é bacana, né? Uma coisa... Você pode me dar uma dose do teu negócio aí? Toma um golinho. E foi legal, assim. Foi bem bacana. Aí deu um boom a mais também. Né? Até o falatório em cima do filme. Mas o que acontece? O pessoal fala assim, por que você não continuou? Porque já não era, assim, era aquele pacote ali, aquele valor e tchau. Não queria sair fazendo. Porque é sem final. Se eu estivesse fazendo até hoje, não tem final. Ah, então agora você já fez com homem, agora com mulher. Agora você vai fazer com fulano. Agora você vai fazer com sete anões. Agora você vai fazer com um hidrante. Agora você vai... Não tem fim, entendeu? Agora você vai fazer com a árvore. Porque agora... a galera fica naquela curiosidade, não né? Não tem final, é fetiche pro resto da vida. Então eu estaria até hoje costurada, mas fazendo. Sim. Pô, é difícil. Eu falei, não dá pra mim, entendeu? Porque teve um dia que eu entrei na sala deles de filmes. Eu fiquei... Interessante isso que você falou. Eu fiquei chocada. Porque eu vi fetiche de todo jeito. Eu falei, caraca. E tem filmes voltados pra cada fetiche, sim, sabe? Então eu fiquei pensando. Falei, nossa senhora, não vai dar tempo. Não quero isso tudo. Não.
sabe? É sem fim. Então, não, não é julgar, é contar a realidade. É, toda hora um negócio. Existem muitos fetiches, né? Muitos fetiches. Alguns então... até que se, eu já ouvi alguns, que eu não achei que existia. Mas a pessoa me mostrou o vídeo. E tem. Eu não vou citar agora porque é meio... Não, tem todo tipo. É um fetiche meio nojento. Eu sei. Eu falei, não, não existe isso. Tem. Aí eu vi o vídeo e eu falei... Eu acho que não tem o que não existe. Hoje em dia não dá pra falar isso. Tem fetiche pra tudo. Pra tudo, pra tudo. Dos mais fracos agora até... tem o boy, né? Sabe qual é o boy? É o cara que gosta de... É o broderagem. É o broderagem, é goi? É o goi. É o goi. É o cara que... Nós já somos goi aba. Só se for. Goi aba. Deixa esses babados pra... Você já quer saber do namorado? Quero falar de namorado. Você quer saber dos namorados dela? Dos namorados. Fala aí, dos últimos namorados. Depois desse namorado aí, qual que você Eu sei o namorado que você quer Cala que ela fala. Eu também sei. Eu sei onde você quer chegar. Até porque ele foi no evento. Eu fui no noivado dela. Você foi no noivado dela? Foi. Num dos noivado eu fui, né? Foi. Num dos noivados? Foi. Não, às vezes. Foi. Quantos, ela ganhou do Marinho. Eu sou o Fábio Júnior de saia. Quantas vezes foi noiva? Aí fiquei algumas. Algumas vezes. E você guardou todas as alianças? Eu guardo tudo, não tem essa de jogar fora. Tô com raiva. Eu não. Guardar, né? Caixinha. Eu me lembro que você ganhou uma aliança bonita dele. Foi, eu tenho. Ganhou uma aliança bonita. Ganhou uma aliança bonita dele. É? Eu fui no noivado dela. Foi quem mesmo. Que é? De quem que vocês estão padrinho falando? Padrinho. Eu tô curioso. Eu não sou padrinho. Ele é parente. Você é parente? Gente, ele ia ser meu... Porra. Sério? Ele ia virar parente. Eu não gosto muito de fofoca, não. Mas de quem que vocês estão falando? Matheus Ceará! Nossa! Deixa eu fazer cara de surpresa. Agora deixa fale. Deixa eu fazer cara de surpresa. Você namorou o Matheus Ceará. Agora fale. É verdade que eu vou tornar o Matheus... Ai, meu Deus, que o pênis é pequeno. Matheus, agora você tá na minha mão aqui, ó. Peraí, faz a pergunta de novo pra dar um corte bom. Você quer saber? Mas cita nomes. Agora lá. Você tá na minha mão. Fala aí, fala o nome é dele verdade, e faça a pergunta. Vivi, é verdade que o Matheus tem o... Bibi. Ele nunca quis me mostrar. Nunca quis mostrar? Não, já me hospedamos no mesmo hotel, mas os banhos eram separados. Ah, não, É bacana. Ai, Matheus. O Matheus é um filho pra mim, né? Na verdade, é um filho pra mim. Mas, quanto tempo vocês ficaram junto? Ai, eu não lembro, mas acho que é um ano. Um ano. Curtiram bastante, foi legal. Sim. As pessoas achavam que era porque a gente ia em qualquer momento falar, é pegadinha, piada. Eu lembro achava disso. Ninguém acreditava. Ninguém acreditava. E a outra fazia pegadinha. Porra, ninguém acreditava. Ninguém acreditava. Todo mundo achava que era marketing. Que era marketing, que a gente ia falar em qualquer momento, a qualquer momento. Os humoristas pegavam muito no pé dele. Ele contava muita piada na hora do vamos ver? Não, porra. Mas eu tive vontade de rir. Porque ele é uma figura, né, engraçada, assim. Então... E ele tava... Você pegou ele na pior fase. Ele tava gordinho. Tava gordinho. Bem gordinho. Por isso que o pessoal achava. Tinha menos resistência. Piada. Eu digo pior... Ah, pô, mulherão desse. Eu o digo Matheus pior Ceará fase, gordinho, você imagina. Porque ele tava gordinho ou não? Tava sem resistência. Dele. Sem resistência, gordinho. Não, mas ele tinha resistência. Ele tava com fogo no zóio. Então, mas a galera achava isso mesmo, porque ele tava começando, então ele não tinha uma estrutura, uma coisa econômica, né? Dinheiro, show pra caramba. Tava começando mesmo. E então e eu já tinha minha vida estruturada já. Então o povo achava isso, né? Que era meu interesse com ele, porque ele tinha dinheiro, ou porque. Nossa, era. Era uma poluição de comentários. Eu fui fumar lá não, fora eu lembro com que ele. Fez muita notícia. Virou foi. Notícia em tudo. Mas hoje isso. Eu acho que tem muito mais notícia, porque tem muito... Eu não sei o que aconteceu. Não sei se paralisou o tempo, assim. Mas todo lugar que eu vou, a galera tem muita curiosidade e fala. E aí fica, né... Eu sei que ele fica constrangido. Eu também fico estranho. Mas vai. A gente responde. Porque foi, existiu, não tinha né? Como não fazer essa pergunta. Mas nós somos amigos do Matheus também. É, não. Existiu. Não, eu fui... Eu ia lá... Eu tava correndo noivado. A gente ia lá fora. Eu conheci seus pais, né? Sim. Verdade. Que te adoram. Um amor de pessoa. Meu Deus do céu. Que pais bacana. Aí a gente ia lá fora, eu e o Matheus. Aí... E vamos fumar, Matheus. O que você acha? Eu falo, cara...
A gente fazia muito show junto, tudo. Ele tava começando na praça sozinho. Falei, cara, você tá começando a sua vida, tudo. Eu vivi super famosa, tal. Você noivar já no início é um gasto, né? Casar logo já, de, é. Né? Quando tá começando. Eu falei, cara, mas é... a decisão é sua. A gente nunca pode falar, né? Quando bate o coração, o que, que você vai falar? Não se tem opinião de fora, não se deve ouvir. É difícil, né, opinar. Exato. Então, aí vocês ficaram, me lembro que ficaram bastante tempo, né? O mulher gosta de cara engraçado, né? Eu acho... É o que chamou a atenção? Não. Mas eu nunca gostei de gente séria. Eu gosto de gente bem-humorada. Uma pessoa bem-humorada, né? É. Sei lá o que, que me deu. Pode vir. Mas eu sempre gostei disso, assim, desse perfil. Sabe, de cara assim, engraçado. De cara engraçado, de bem-humorado, de pessoa leve, no sentido de levar a vida, de fazer piada. Porque eu sou assim. Então, tem que ser parecido, né? Eu sou uma pessoa festeira, divertida. Então, se a pessoa não for na mesma toada, dá um problema, né? Curte a noite, gosta de sair. Não sou da noitada, assim. Claro, eu saio, vou às shows, às vezes eu vou numa festa e tal. Mas eu sou aquela que, tipo, demora aí, mas aí eu fico até de manhã. Eu gosto mesmo, né? Mas eu sou mais diurna. Mas, assim, a minha família é boêmia. Então, assim, se a pessoa não encarar isso... Eu adoro isso também. Eu gosto muito. Então, churrasco, cerveja... Eu gosto da noite. Isso é bom, isso é muito bom. Então, eu, por mim, eu não dormiria, infelizmente... Sério? Eu odeio dormir. Odeio de ódio, não gosto. Mentira. Não gosto de dormir, acho que tô perdendo meu tempo. Sério? E eu fico acordado até a hora que eu... Sabe quando faz assim? Que não consigo mesmo? Aí que você dorme. Agora vou. E às vezes eu vou deitar, aí acordo de novo. Né? Sério? Agora estou conseguindo dormir. Eu levanto 3-4 vezes de madrugada pra mijar, porque na minha idade a próstata tá maior. Mas eu já não gosto de dormir mesmo. Gente! Você gosta de cara engraçado? Gosto. A Maria foi... Maria tava conversando com as amigas. Meu marido. Aí uma das amigas da Maria falou assim, ó, o Manuel... O saco dele é geladinho. Aí a outra falou assim pra Maria, o saco do Manuel é gelado? Nossa, mas o do Joaquim também, do meu marido, é gelado. Aí a Maria ficou pensando, falando, caramba, será? Falei, Maria, põe a mão no saco do teu marido pra ver como é que é. Aí a Maria volta no dia seguinte, toda roxa, arrebentada, com a cara toda estourada, faltando dente, o que foi? Pô, fui falar, eu tava na cama com meu marido, aí coloquei a mão no saco dele... Aí o saco dele quente, eu falei, que engraçado, do Joaquim do Manuel é gelado. Entendeu, né? Que horrível. Que horrível. Que horrível. Que piada horrível. A gente imagina assim. A piada é boa. Você faria um reality show? De novo? Você faria? Faria. Mas fui convidada. Ela já falou da fazenda. Me tiraram. Mas você que escolheu ou eles que convidaram? Você que chamou? Eles não, chamaram eles você pra fazer teste. Você tava aqui na hora que ela falou. Não, tava, mas você foi chamada pra fazer? Fui chamada algumas vezes, eu fui chamada pra isso. E daí não quis. Aí nessa vez eles pegaram. Esse que você quis, eles não quiseram. Não quiseram, falaram não. Você daria muito bem, vamos sabe? Vamos falar de atualidade. Eu quero falar eu uma saber... aqui. Não, vamos pra... Tá. Eu quero saber... Isso aqui é bom, vou comer tudo, tá? Boa. Por sua infelicidade. Vai. A gente quer saber disso aqui, ó. Não, eu quero falar do OnlyFans. Então, exatamente, nós estamos aqui. Você tá no OnlyFans? E no Privacy também. Como é que você tá no OnlyFans? O que, que você faz lá no OnlyFans? Fotos. Ah. E vídeos. Mas os vídeos não são os vídeos pornô. São vídeos meus, tipo make-off da foto. Né? E tô no Privas também, que é uma... Que é o Privas? É uma plataforma brasileira. Que é mais fácil pra galera, que a galera que não tem cartão de crédito, não consegue pagar, paga em Pix. Então é mais fácil. Ah, esse manda Pix. Privas, isso. Nome? Privas, sim. E é mais fácil também porque no cartão de crédito aparece. Então, se a pessoa Privacy. É casada, vai aparecer OF. Ah, tá. Essa mulher olha... Já não dá pra saber o que é. Quem entra mais? Mais homens, né? Claro. Homens. É legal que você falou do filme pornô, que agora não dá mais tanto dinheiro, não sei o quê. Uhum. O Privacy e o OnlyFans dá realmente todo esse dinheiro que todo mundo fala? Sim. Muito dinheiro. Você faz todo dia? Não. Eu faço ensaios, né, mensais, vários. E a gente colocamos fotos novas
A gente toda quem? Semana. Eu e meu produtor. O que faz as fotos, ele organiza para minhas plataformas. Mas você não faz porque tem dias que ele tá ocupado, não pode fotografar? Porque eu sou muito bom em fotos. É mesmo? Eu trabalho com fotos. Você comprou a TechPix? Eu sou formado em fotografia. Vou te chamar. Ah, não sei que dia, querida, mas eu não sei se vou estar disponível. Mas eu vou ver. Esse é pro OnlyFans que você falou. É. Eu vou te contar a fofoca. Caraca, meu. Eu não gosto de fofoca, mas eu sou obrigado a contar, sabe disso? Esse mundo, sabe mundo disso? Sexo é legal, teve, né? Teve um ensaio que ela fez com a Geise Arruda. Geise Arruda, é. E você falou que o ensaio foi... Pegou fogo. Pegou fogo. Não foi só um ensaio, assim. Que você tá fazendo bastante ensaio com muita gente famosa. É que é legal fazer esses ensaios com participação, né? Assim, com duas mulheres, aumenta o fetiche. Então, o meu ensaio com a Geise foi no Natal. Então, fizemos Natal, ensaio natalino e com Réveillon. Foi um ensaio temático, foi bem legal, né? Porque a Geise é uma mulher linda, né? Pô. Então, foi bom. Depois eu fiz com a Vanessa Mesquita, que ela é a ganhadora do Big Brother. Vanessa? Mesquita. Depois eu fiz com a Luísa Ambiel, que foi Luísa muito Ambiel. Legal. Na banheira. Na banheira, foi um sucesso. Nunca eu tenha visto. Olha... Você vê que eu não sei de nenhuma, né? Eu sei. Não, ele tá aqui assim, ó. Sério, você fez? Eu não sabia que você tinha feito OnlyFans e nem esse outro. Você fez com a Luísa Ambiel na banheira. A Luísa Ambiel na banheira foi muito legal, a gente se divertiu. Eu respeito muito, meus amigos. Eu não vi, mas tinha tanta espuma. Tinha, muita espuma. Mas tem uma hora que a gente tira a espuma. Aí a gente fica caçando o sabonete. Fizeram rumba, rumba, rumba. Fizemos, me realizei ali. Olha, teve. Legal. Teve sim. E agora eu fiz com a Aritana Martoni. A Aritana fez, que é filha do Oscar, que é do, né? E fez vários realities a Aritana. Eu sei quem é. E eu fiz o ensaio no Bahamas. Então eu entrei lá nesse play center de adulto. Fiquei chocada. Falei, caraca, é muito legal lá dentro. De verdade. É muito mesmo. E aí eu fiz Mas você, você tá fazendo com pessoas famosas? É, eu fiz com elas porque... É super sucesso quando faz com a participação de uma outra pessoa, né? E eu escolhi sempre mulheres que têm essa coisa, sex appeal, né? Sim. Assim, né? Que extravasa. Então, eu fiz com essas meninas, assim. Que legal. Foi bem legal. Eu perguntei da Geise, porque a gente quer trazer a Geise aqui também. Traga, e Geise. E aí, eu quero saber, porque falou que pintou um clima ali entre vocês, que o negócio foi... A Geise é incrível, vocês vão ver. Que legal. Não fala nada, né? Ela hipnotiza as pessoas. Ensaio Sério? Picante, e aí, ensaio você, realista ali. Vocês chegaram a colar o velcro, bater bolacha, tudo? Não posso falar, quer falar... Vocês ficaram assinar, depois? Assinar. Tá lá, mas e depois? Sem cortes? Não, não é tá tudo sem cortes. Tá, não é me interessa lá. Lá tava gravando, filmando, tudo bem. Não, vocês... tem hora que não tá. Tá, ah é? Vocês ficaram depois? Como é que... Conta aí uma fofoca. Não, gente... Vocês namoraram? Não namoramos. Não, era um ensaio. Você sabe o que significa esses pontinhos do peito, né? Do bico. É não. Em braille. Ah, é? É me chupe. Faz aqui. Oh, se você pôr a mão em braille aqui, eu preciso deixar tá falando me. Eu preciso deixar um alicatinho aqui pra de vez em quando só cortar aqui, ó. Tic. Eu acho que eu desmamei cedo. Mas ele fala tão bem a dicção que dá pra ver. É, isso que é pior. Mete o pé. Esse caramba, eu vou ver teu ensaio. É que por eu... favor. Não, quem claro. Assina, vê todos os ensaios. É muito legal isso, porque ela não começa assistindo, vendo os ensaios a partir do momento que ela assina, só aquele. Não, ela acompanha, tem 2 anos que eu estou nas plataformas, então vê todos os ensaios. Ah, tem direito a ver tudo ali. Direito a ver tudo, então é bem legal. A gente é super atualizado, não posto foto e sumo, desapareço não. Sempre muito atualizado. Eu mesmo escolho os temas, porque eu... Tem coisa que eu acho que é muito legal, assim, unir mulher, bebida, carro, moto. Então, eu já fiz Sim. vários fetiches, assim, que eu imagino. Ou que a galera me escreve. Ah, faz assim com essa temática. Né? Tem a galera dos pés, né? Pô, a gente ama pé, então pensa. Eu sou apaixonado por pé. Ensaio de pé. Tem que ter o pequezinho de pé. Negócio de pé, ali. Carro, moto, dinheiro, viagem e mulher. E pecs. E pecs. Caramba, né? Tem muitos assinantes? Tenho, graças a Deus. É que nem o Instagram, por exemplo, que tem o número de seguidores ali? Tem não, pra quem assina, vê o número de curtidas.
Esse número de curtidas já mostra o quanto de sucesso a pessoa tem nos ensaios. A Renata faz. Enfim. Sim, a Renata faz. Ela falou. A Valentina. A Valentina. Sim. A Renata falou sobre isso aqui. Ela teve aqui. Não, mas eu não vejo. Eu vejo assim. Eu vejo, a mulher tá em casa, o marido vai trabalhar, às vezes ela não trabalha. Não, é uma renda. Ou às vezes ela mesmo trabalha, chega à noite, podia fazer, né? Tem mulheres que têm uma. É, não importa se seja mais gordinha. Se não, seja, não existe. O homem gosta de. Porque eu vou falar uma coisa que os homens não costumam falar. Uhum. O homem, de bom gosto, o que atrai a mulher se preocupa em fazer lipo, em tirar gordura, em tirar estria. É. É, colocar silicone. Homem não gosta nada disso. Ele não liga pra barriguinha, ele não liga pra bunda caída, nem seio. É a molecada só, né? É. A molecada é a punheteira. Mas o homem mesmo, o homem... Uhum. Não, ele liga pra uma mulher com a sobrancelha bem feita, o cabelo bem feito, os dentes bem feitos, a unha, os pés e as mãos bem feitos. É isso que o homem se preocupa. Quando ele bate o olho numa mulher, ele procura isso. É. É que hoje, com esse monte de filtro, esse monte de coisa aí, tá meio robótico, né? Eu tenho... eu sigo no Instagram e tenho contato de outras mulheres que não são tão famosas, mas elas estão nessas plataformas. E elas não seguem esse padrão. E elas fazem até mais sucesso que muita mulher conhecida e tal, né? Porque tem é o lance do fetiche. Sem dúvida, assim, claro. Tem homem... Cada um segue o que é mais legal, né? Então... E é verdade isso. Tem quanto mais pra muita natural, panela. Mais legal. É. Isso até é verdade. Até nos ensaios. Porque, assim, a gente produz os ensaios com produção e tal. Mas os ensaios que eu faço, amador, sabe? Eu, em casa, eu tiro uma foto. Eles adoram. É o número de curtidas. Eles sempre elogiam. Porque tá natural. E aí, parece assim que... Ah, eu tô... Não é que parece. É verdade. Né? Eu tô felizona, tiro uma foto minha. Pra eles, isso é tudo, sabe? Mais do que a produzida e toda trabalhada e tal, cheia de eu não de gosto de postar detalhes. Nada, assim, tipo... Às vezes, até na piscina, eu não gosto de postar. Não que eu fale, ah, você não tem um corpo negócio. Nada, não penso nada disso. Eu tô com a minha idade, eu treino, nado, enfim. Eu faço um monte de coisa. Mas, assim, mais por respeito às crianças, assim. Uhum. Então, eu não gosto de fazer, assim, tipo... Uhum. Aparecer sem camisa, às vezes, na academia. Uhum. Ou eu até evito. O Santos, sim, muita criança gosta, né? É que você, o seu personagem tem esse apelo tipo assim, mais eu não infantil, vou tomar, né, banho, não vou aparecer de cueca. Um dia, a minha filha, por sacanagem, mostrou uma foto minha no Leão. É. Eu fui numa entrevista e eu tava dormindo. Ela tirou uma foto e eu deitado de cueca com a bunda pra cima. Aí a minha filha pegou a foto e mandou lá pro Leão pôr no ar. Eu falei, filha, pelo amor de Deus. Mas... Em respeito às crianças, associar. Sim. Coisa que não incentiva as crianças. Uhum. Tipo, uso manga comprida, todo mundo fala, por que você põe manga comprida e não mostra tatuagem no Santos? Porque eu não quero que eles façam isso. Uhum. O personagem não tem tatuagem. Não quero incentivar as crianças a fazer. E que bom que tem, né? Você mistura muita coisa. Eu sou um pai ainda, sabe? Pai e avô. Uhum. E eu acho que essa tradição, né? Paloma de Oliveira tá fazendo uma campanha muito legal, não sei se você viu. Dos filtros. Dos filtros, que ela tá postando sem filtros também, sim, né? Sim, sim. E você já tá fazendo isso há tempos, então. É, o que a gente faz? Nas fotos, não tem como não ter uma edição, né? Não é, aumenta mais meu peito, clareia meu olho. Não tem como. Não é que não tem como. Existe essa tem como fazer isso. Sim. Mas eu prefiro que não faça. O que a gente faz é tirar um brilho, corrigir alguma coisa… Que fica muito fora do que é bonito na foto, claro, ali. Claro, claro. Mas o que é, o que é. Tipo, que eu não mudo minhas postagens no Instagram. Tô sempre de biquíni, tô morando na praia. Então, assim, a pessoa vê que é uma coisa, tá igual a outra. E você, né? Eu não vou perguntar a idade, mas você tá muito gostosa. Não, mas posso falar, eu nunca tive problema com isso. Não, vou eu fazer também. 46 agora, em 46, setembro. É 46? É um bebê ainda. Mas não parece mesmo. Aí a mente apesar varia que eu vou te de falar. 15 a 18. É a melhor idade da mulher. Eu acho que é 40, ao seu espertinho já, 55. Uhum. A mulher tá que tá top, né, meu? É. Mas eu acho que vem mais... engraçado, acho que não é papo não, tá? 55 anos. Quando você amadurece mesmo, você fica segura de si. A mulher, quando se sente segura, isso tem um brilho diferente. Então, ela não tem essa insegurança das meninas, né? De muita coisa. Então, acho que isso demonstra e torna a mulher mais bonita. Não tenha dúvida. Nessa segurança. Isso para homem também.
O homem se sente legal. Mais seguro. É, eu acho tão... Eu acho é tão gostoso você conversar com uma mulher madura. Claro. E depois transar com ela, depois daquela conversa, você fala... Volta lá no passado e fala, meu, eu só falava merda com aquelas meninas daí. Pô, você, aquilo marca mais do que as meninas que você comeu no passado. É, mas é isso mesmo. É isso. Antes da gente terminar aqui nossa conversa, deixa eu tirar a camisa? Vai. Vou, não, ia fazer tava combinado? A parte da Playboy só, aqui, só... da revista. Foi o homem, mandaram aqui, ó. Mandaram ó, aí? Revista pode dizer, aqui ó, no WhatsApp. Quando ficar, faltar 10 minutos pra acabar a entrevista, você vai ficar... Mostrar a teta. Ô, louco! Quem mandou isso aí pra você? A produção. Por isso que eu vou ainda pegar... Eu não sei se eu mando embora esses meninos, entende? Ou dou um aumento. Vou dar um aumento. Eu vou fazer uma pergunta aqui meio besta. Essa não nossa é você equipe. Que tava cuidando da produção? Era você que tava cuidando da produção, né? Eles não vieram. Bem que eu achei uma coincidência, é o mesmo número seu, só que eu tô mas esses meus funcionários, eles não vieram. Aí, o que eu tive que fazer? Acordar cedo. Mandar WhatsApp, fazer de produtor. Entendi, olha aí. E pra mim foi chato isso. A galera aqui no chat, ó, vamos lá. Vamos falar aqui, Montana Vídeo, tá em todas aqui. Muito obrigado, dando parabéns aqui pelo podcast. Giane, Andréia, Érica. Agora você falou tudo, Santos. Conhecer mesmo uma mulher. Homem que é homem, vai lá, olha pro silicone, bunda, gosta de mulher bem cuidada, unha, cabelo, sobrancelha. Giane, hein? Mulher falando. Mulher também olha pra mão e pé, tá? Porque a mulher quer disputar o corpo. É a coisa que mais me mulher. Chama atenção, mão eu e olho, pé. Eu olho, porque assim, se eu não olho. Cuida da mão e do pé... Não cuida do pra mim é o... que vai ter uma... Exato, pra mim é mão, exatamente. Pé. Exatamente. Eu vejo perfeito. Os dentes, o cabelo arrumadinho. Também. O resto, pelo amor de Deus, não interessa. A mulher gosta de mostrar que é mais gostosa pra outra mulher. É, a mulher se veste pra outra mulher, ela faz tudo pra outra mulher. Isso é a verdade. A gente não se preocupa com isso. É assim, uma porcentagem por ela, né? Ela se olhar no espelho e falar, nossa, que eu tô... Mas, ai, fulana vai estar tá lá, eu vou usar tal exatamente. Coisa pra mulher ver. Porque homem não sabe o que é marca. Marca de sapato, qual é a cor que tá na moda. Isso é verdade. Né? E homem não se... Homem macho, homem de verdade, homem que tem bom gosto e tem qualidade. Ele não se preocupa se você é pequeno, é pra baixo, é meio caidinho. Se não, é maior, para. Se é grande, se é não sei o quê. Não, ele... É, ou quando você gosta de um outro com esse estilo papo, de mulher, tem que né? Fugir, hein? Corre. Ah, não, para com isso. Mas o homem não se preocupa. Não é homem, é moleque. Chato. Aí é moleque, para. Não, aí não é homem, é punheteiro que conseguiu uma mulher. Eu já fiquei com um cara uma vez, né, que a gente tava namorando. Tava uns 6 meses, tava namorandinho, né? E aí teve um momento que ele pegou aqui e falou, Falei, nossa mentira. Senhora. Me deu uma vontade também de... Sério? Sabe? Fez isso. Contabilizava a caloria. Eu falei, ai, cara, tem alguma coisa de errado. É, agora... Vou sair fora. Você aí viu eu tava um com homem? Os 4 pneus arriados, né? Mas a hora que você não enxerga essas merdas. Mas eu pulei fora a tempo. Porque mas é horrível. Você vê um homem tá que louco. É gentleman, que gosta de pagar a conta, que vai te buscar, mesmo tendo uma barriguinha, que nem, por exemplo, né? Mas o cara tem pouco dinheiro, mas vai lá, faz um agradozinho, chocolate, isso. Um presentinho. Isso. Eleva pra passear. Se não tem dinheiro, vai que vai a pé são mesmo os de bicicleta. Detalhes. Os detalhes. Então, não é um buquê de flores, rosas colombianas. Uma rosa já faz a diferença. A mulher sabe. Faz né? Porque a diferença. Assim, eu sempre falo o seguinte: imagina a pessoa perder um tempo, perdeu, entre aspas, né? Ela perdeu, não, ela parou o tempo dela ali pra pegar uma rosa, pra comprar um bombom. Porque ela tá pensando em você. Esse sim. Tempo não volta. Então, ela tá, né, investindo esse tempo em você. Agora... Então, não precisa ser coisas grandiosas, são os detalhes. E tem gente que não se preocupa nem com isso, né? Tipo, aí vai morrendo, né? A coisa vai morrendo. E o pior também, você tá com um cara do teu lado que quer ser mais bonito que você, né? Aquele que cara que fica... Não dá. Que disputa o espelho, não dá. Já pensou? Já vivi isso. Já viveu volta. Isso? Não dá pra mim, não. Ah, eu gosto de... A porque mulher tá de quatro assim. Broxada. E eu tô ali atrás, eu gosto de ver meu bíceps. E se tiver espelho atrás, você olha seu bumbum, né? Pra se ver se tá ótimo. Meu bumbum, é imitado. Você tem o estilo um de homem? Tanquinho na barriga. Tipo não tem de homem? Não tem? Não. Como é, o pessoal tá aqui perguntando como é que faz pra conquistar a Vivi. Olha. É verdade que você gosta de homem careca. Não tá escrito isso, não. Careca. Aonde tá isso aqui? Te dá tesão, acima, homem. O quê? Tá, acima, tatu, o quê? Gosta, tatuado. Você gosta de careca acima de 70 anos, é isso? Ele tem uma lancha?
Não. Eu tenho pelo branco aqui, só que não aparece. É o velho da lancha? Achamos o velho da lancha! O máximo que eu... Não fui eu que te chamei de velho da lancha. Ela filha da puta! Deixa ela falar, como é que faz pra conquistá-la? Ah, é basicamente isso que ele falou. Educação, gentileza, ser carinhoso. Pinto. Pinto. Tem a gente, porra, não vou mentir, ter, né? Lógico. Tem que ter justiça. Porque senão... né? Senão só não... mãozinha da de Netflix não dá, não, né? Não, não. A pipoca faz até careta, né? Não rola. É uma coisa, né? Faz parte também do contexto, né? Não pode ser o Ken, tem que ser o Falcon. Quem lembra disso? O Falcon. Todo mundo fala, sua Barbie namorava o Ken? Nunca namorou o Ken. Eu sempre coloquei o Ken pra fazer a unha da Barbie. Mas o Ken, a Barbie não era o Ken? Era, só que meu irmão tinha o Falcon. E aí eu peguei o Falcon, que eu gostava daquele jeitão dele já, sabe? Todo, ele era barbudo, não, todo marrento. Falcon é barbudo, ó. Aí, Falcon é barbudo. E ele era namorado cabelinho curtinho, da minha Barbie. Pá. Não era o Ken. Mas achava o Ken muito coxinha. O Ken, ele não tem... Ele era sempre irmão, ou era um... Eu botava ele sempre pra fazer uma função ali. E o Falco era namorado da Barbie. Coitado, o Ken só se fode. Mas o Ken não tem pinto, tem pinto. Não. Pô, até no filme, né, ele aparece liso. É liso, né? É, ele é um Homem-Aranha. É um Homem-Aranha. Ó, eu não sei como que faz pra conquistar teu coração, mas você com certeza conquistou a gente aqui. Ai, e o nosso podcast, todo mundo eu não tá tinha assistindo dúvida. Aqui. Ah, eu não demais, tinha dúvida. Demais, demais, demais. Não tinha dúvida que ia ser divertido. É, a gente falou sobre sexo, falou sobre tudo. E você sempre foi vista com muito carinho. Obrigada. É claro que eu te conheço já há tanto tempo, eu poderia responder de você. Você sempre foi muito gata, muito gentil, muito simpática, muito amiga. E eu tinha certeza que ia ser divertido. Obrigada. Lembrando que hoje eu não faria o podcast, hoje, excepcionalmente. Fiz porque eu sabia que você ia me deixar com o coração mais forte. Ah, poxa, obrigada. Fiquei muito feliz. E muito feliz, muito feliz. Eu me emociono porque nós estamos com um sobrinho que levou um tiro em Curitiba. E tá entre a vida e a morte. Ah. E hoje não foi um dia muito feliz. Vamos mandar energias positivas aí pra ele. Que Deus proteja você. E é verdade. Ele falou, Vivi, vai, nós vamos fazer. Eu já falei pra ele, meu, você tá bem. Caramba, não, cara. Vamos fazer. E hoje não seria um dia muito bom. Mas eu falei, com a Vivi vai ser maravilhoso. E então foi. Eu tô mandando aí pra você, Eduardo, que Deus te proteja aí. Que você saia dessa, infelizmente. É, foi uma fatalidade, você ainda é um jovem. E eu tenho certeza que você vai sair vivo dessa. Infelizmente, atingiu o pulmão, né? Tadinho aí, o baço e tal, enfim. Ele vai estar mas, bem, pode ter certeza que vai estar bem. Mas se Deus quiser, você vai sair dessa, nós vamos rir disso. Era para eu estar em Curitiba hoje, mas esse compromisso com você, acabei adiando. E Deus faz as coisas com muita sabedoria. Eu iria de carro para Curitiba ontem. E meu carro quebrou. Não pude ir. Nossa. Aí eu fiquei pensando, puxa, meu carro novo, como que foi quebrar? Deus faz as coisas com muita sabedoria. Talvez é para evitar um acidente na estrada, algo pior. E para você enriquecer meu coração hoje, dar mais alegria e esperança. E é isso. Isso aqui é Deus. É Deus. É, eu queria agradecer demais, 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 demais. Grande prazer ter você aqui. Obrigada. Nós já trabalhamos muito junto lá no SBT. Já vimos muita coisa. Nossa, lá. Muito. Acho que, nossa, desde a época da Carla Pérez. Eu me lembro que a gente se trocando no camarim, fazendo aquela, aquela loucura. Era loucura. Sempre foi loucura. Todo mundo acha que televisão é assim, né? Sempre. Todo mundo pensa que a televisão é uma... Que os meninos ficam as meninas no camarim, que todo mundo sai com todo mundo. O camarim só faz cocô no chão. Não, já fizeram isso? Yeah. As pessoas acham que a gente ali se agarra. Eles não têm nos noção, corredores. Gente. É, não, agora a gente tá brincando aqui, mas é uma seriedade. Porque apesar eles da gente trabalhar. Se agarra. Apesar de a gente trabalhar com entretenimento, sim. É uma loucura. É com
detalhe. Faça algo lá nos corredores com tudo aquilo de câmera, aquele segurança pegando no nosso pé. Dentro do SBT. Tudo certíssimo ali. E todo mundo tem, lógico, a gente dá risada, conversa ali nos bastidores. Mas a coisa é muito cheia de horários e de regras, né? Então. Eu tenho muito orgulho de trabalhar lá. Cara, o SBT é a emissora que eu tô há 30 anos, né? Então, assim, eu fui contratada umas 3 vezes. Agora eu faço. Sempre quando eu sou convidada, eu vou com o maior prazer, né? Gravar as câmeras escondidas, principalmente. Mas é uma emissora que sempre me abraçou, me respeitou muito. É a minha segunda casa. Eu adoro trabalhar no SBT, né? Eu conheço todo mundo, né? Que a gente, eu costumo dizer que é igual vida militar, né? Você conhece a galera que era o contra-regra, de repente vai. Então, se você fizer alguma merda com essa pessoa, você pode ter certeza que a vida faz isso aqui, amanhã, ó. Amanhã ela tá lá em cima. É que nem ela em câmeras escondidas, eu quero trazer aqui o Jeff pra falar dos bastidores. Ah, ele tá assistindo, com certeza. Vamos trazer ele aqui pra falar dos bastidores. O Jeff que trouxe essa coisa toda, assim, essa uma roupagem nova, né? Nossa, eu tenho muito a agradecer a ele, assim. Você fez alguma dessas super pegadinhas? Eu fiz duas, né? Eu assinei o contrato com a Warner. Que foi a Maldição da Chorona. Direto com a Warner. Que foi muito legal. E essa pegadinha foi legal, porque foi um divisor de águas. Eu fiz uma... A personagem mesmo, a Chorona. Então, não tinha nada a ver comigo, assim. Então, eu passei por uma caracterização, assim... Super top, diferente. E foi muito legal o passo a passo. De eu ter que ir até a Warner, que é em Alphaville. Assistir o filme sozinho, antes da pré-estreia. Então, assinei até um tempo pra não contar... As coisas do filme, né? E o passo a passo mesmo de ter que assistir, ver os trejeitos da personagem. Depois aprendi a andar de monociclo pra dar aquela intenção de parecer que eu tava flutuando, assim, né? A gente gravou de madrugada. A lente de contato. Passei por vários processos, assim. Foi muito legal gravar. E foi, assim, uns 15 dias a gente participando disso. E depois eu assinei contrato com a Universal. Que eu fiz a Família Adams, eu fiz a Mortícia. Também não tinha nada a ver comigo, né? Mas ela tinha aquela coisa mais sensual, mais... Zero tatuagem, me passei por uma caracterização incrível também. Nossa, né? Mãe, como que eram essas pegadinhas? Como é que funcionavam? O legal é assim, que o Jeff apresenta, entra em contato com a direção do filme, né? Pra falar, ó, a gente vai fazer a versão do filme, só que em humor. E eles super aprovam, eles comentam no Twitter e fazem grandes elogios. É muito legal, assim, pra gente. É um orgulho imenso, sabe? Porque a gente alcança... Mas você fazia o quê na pegadinha? Você aparecia? Na Mortícia, eu aparecia... A gente chamava o cara motoboy com a pizzaria. E ele chegava pra entregar a pizza, quem ia aparecendo os personagens, né? E aí, até que ele chegava, tinha um morto. Lá e eu sentada, né? E aí, eu ia receber e tal. De repente, um morto levantava. E o cara saía correndo, tava abrir a porta. A parte mais engraçada é que o Ivo era a mãozinha. Então, eu passava mal com aquilo. Só com a mão. Qualquer pedaço que aparece. O Ivo é concurso, né? Ó, concurso mesmo. Era, porra, vai gravar linda, com ele. Puta, né? Tem que trazer ele. Tem que trazer, né? O Ivo. É demais. Cara, ele é muito... Esse tem história. Nossa. Me ensinou muito. Eu não sabia nada de pegadinha. Ele que me deu os toques. Faça assim. O Ivo aqui ia ser incrível. O Ivo é uma lenda. É o rei, né, das pegadinhas. O Ivo é incrível. Eu gravei várias com ele, dou muita risada. Ele não para, né? Ele não para. O tempo todo ali brincando, tá super falando ativo, com todo mundo. Tá super bem, né? Então, gravando até hoje, é muito legal. Né? Então, assim, eu gravei mais de 100 câmeras escondidas já. Nossa. Eu comecei no Topa Tudo por Dinheiro, né? No SBT. Nossa. Então, tem muita história. Caramba, muita história. Lá no Topa Tudo. Fiz lá o meu cunhado com Golias. Meu cunhado, Golias. Porra, Moacir Franco. Meu cunhado. Fiz uma participação só. Eu fiz algumas, com o filho. Com a Gorete, Moacir. Porra, nossa, assim. A Praça Nossa, então, vários, né? A Vera Verão. Então, desde a Vera Verão, é verdade. Fiz várias participações naquele quadro dela. Caraca. Cara, assim, muito legal. Também foi uma escola pra mim. Fiquei quase 20 anos na praça. Bom, sentar naquele banco já é algo... Não, o dia que eu sentei, eu tive que me controlar. Eu porque não eu achei, tenho assim, nem palavras pra... O filme passa na cabeça, né? Não deixa de... Puta, né? Eu que lembro, pariu. Porra, saí de Juiz de Fora. Eu tinha um sonho, né? De estar na televisão. Então, quando eu me vi na praça, contracenando com... Carlos Alberto, né? Eu tenho um papelzinho que eu escrevi com 13 anos e coloquei na Bíblia. Minha mãe guarda até hoje. Que eu escrevi pra minha avó que eu ia
estar sentado no banco da Praça da Alegria, eu nem pensava em televisão, porque eu fazia balé com a minha mãe, nem televisão eu pensava. E eu falei isso, escrevi, né? E você vê que um dia, quando eu tô sentado ali, meu Deus do céu, a minha bunda, quando me encostou naquele banco, arrepiou. É. Não precisava vir nunca mais. Só, pum, a gente zera, né? É, pum, fechou. É sabe quando você chega lá? É. Pum, bati o cartão. Falei, é isso mesmo. Tô louca, né? É muito louco. O Carlos Alberto, acho que ele não faz ideia da força e que é. É que o que acontece é o seguinte: de tanto. É a mágico. Gente acaba a gente acostuma estar ali na televisão. Então, por várias vezes, quando eu fui pegar meu carro ali no estacionamento, eu parava, né? Eu saía ali à noite, né? Aí eu vi o luminoso assim, do SBT, que é bem bonito, e eu parava pra pensar, gente, não é. Eu penso isso sempre. Cara, eu tô aqui. Eu acabei de participar de uma gravação com fulano, ciclano. Não é uma qualquer coisa, cara. Então eu falo, não, eu tenho que começar. Porque a gente vai acostumando, porque é um trabalho. 25 anos eu subo a rampa e falo. Obrigado, senhor. É isso mesmo. É isso mesmo. Eu também, eu tô há 25 anos. Imagina, meu, assim, todas as vezes que eu sou convidada pra gravar, aí eu falo, ah, sim, claro que eu posso, eu sempre posso. Sei. Eu adoro, né? Dificilmente vou falar não. Eu paro e penso assim, cara, numa sala com várias pessoas, meu nome foi citado, aprovado e me ligaram. Isso é muito foda. É. Então, eu me sinto muito, assim, honrada, sabe? Por esses momentos de ter passado por várias coisas, principalmente ali no SBT, né? E ser respeitada, ser escolhida, isso é... Fico muito feliz. Eu penso a mesma coisa. Se acabar, eu zerei, cara. Eu fiz muita coisa bacana ali dentro, sabe? Muita coisa mesmo. E você é a cara do SBT. Não tem como, que falar. Mas... Hoje você é do SBT. Não adianta a Globo querer te levar. Se levar, é a Vivi do SBT. Tá na cara, assim. Ninguém é isso. Tira. E eu gosto dessa coisa, assim, de ser artista popular, né? Pra mim, acabou. É SBT, tudo... se for sair, se é tudo acabar, não quero mais saber de televisão, não. Eu fui fazer uns trabalhos em outra emissora, e todo mundo falava Santos do Ratinho. Eu já tô. Por mais que a gente não. É isso mesmo. Não tem saída mais. Não tem saída. E eu sou muito feliz de trabalhar no SBT, muito grato, né? Uhum. É claro que eu entrei lá porque o Ratinho me chamava muitas vezes pro camarim. O que ele fazia com você no camarim? Agora me conta. O que ele fazia com você no camarim? Ele perguntava pra mim do meu talento. E mandava mostrar. Era grande seu talento? Fazia assim. Fazia? Ai, ai, brincadeira. O Ratinho é maravilhoso. Cara, eu fui na rádio, eu adorei. A rádio? Você conheceu a Rádio Massa? Porra, rádio, você não tem noção. A Rádio Massa é sensacional. Eu almocei. Como é que é o nome dele que faz o almoço? O Zé Pretinho. Zé Pretinho. Fez um almoço maravilhoso. Eu tava doida pra comer. Cozinha uma muito, comida, né? Sabe assim, comida. Não aguentava mais tapioca, ovo. Aí, ovo frito, assim, um arroz, um bifinho. Nossa, uma delícia. Até, ó, cozinha bem. Nossa, uma delícia. Aí ele falou, se quiser, fica aí. Pô, foi uma merda. Tinha um copinho assim, aquele boi. Eu fiquei tomando o boi aquela que cachaça mija. Inteira. Ai, meu Deus. O boi que mija é cachaça aquilo ali. É? É. Ali eu saí cachaça. De lá 2 horas depois. E o Ratinho recebe... Aqui, ó, rindo igual um porinho. E ele deixa a gente muito à vontade, né? Muita gente não sabe, mas quando termina o programa, ele convida pra ir em casa, pra gente comer, pra gente sair. É bem parceiraço, né? É muito legal. Ele é parceiro. Ele não é patrão, é parceiro, né? É diferente, né? Ele é fora de série. Não tem aquela coisa distante, né? Não, ele é parceiro mesmo. E ele, o que ele tem que falar, ele fala e fim de papo. É isso aí. E eu tenho orgulho de trabalhar lá. Eu quero agradecer aos diretores lá, o Cezinha, que é o nosso diretor, que é um maravilhoso, né? Uhum. Nossa equipe lá de direção. E agradecer a você. Hoje, cada vez que veio... Veio da praia pra cá. Vim mesmo. Muito obrigado. Agora você obrigado vai deixar de as coração. Suas redes sociais. Antes da gente terminar tirando a camisa, você deixa as redes sociais. Meu Instagram, Vivi Fernandes, duas letras. Fernandes? Es. Dois E. Dois E e Z.
E o Facebook tá lá também, aquela nova rede social que eu nunca sei o falar. Threads. Lá também. É isso, gente. Lá a pessoa no consegue. OnlyFans. OnlyFans e o Privacy tem lá o link, né? O link 30, a pessoa acessa lá na minha bio, no Instagram, e através do link, você escolhe qual plataforma você quer assinar, mas assine, por favor, que tá chegando meu aniversário. Quero viajar, quero. Comprar um presente bonito pra mim. É mais de um pau ou é menos de um pau? Olha. O preço, pra pagar pra ver. Não é caro. É R$39,90. Ah, tá brincando? Olha. Gente, por favor. Sério? É. Ah, tá, continue. R$39,90? É R$39,90. Puta, olha, amanhã libera meu cartão. 2 anos assistindo. Você consegue ver todos os ensaios. Tem cada ensaio bonito. Dá pra maratonar aí. Dá pra maratonar mais que Netflix. Se eu fizesse OnlyFans, alguém pagava mais de R$1,99, Vamos fazer pagava. Pagava, será? Pagava. R$1,99 pagava. Só se tivesse teste. Só se tiver vestido de Santos. Pessoal. Se você gostou desse vídeo, já sabe, deixa aquele like, se inscreve aí no canal. Segue aí também Pedro_Bixiga, Santos SBT, que você vai ver muitas besteiras por lá. Gente, muito obrigado mesmo de coração por acompanhar a gente até esse horário, ao vivo. E vai estar aí os pedacinhos da nossa entrevista pra você curtir, rir e se divertir a valer. Mais uma vez, muito obrigado de coração. Obrigada, adorei. Eu falo que é mágico esse podcast, porque cada semana eu tenho uma situação diferente, nós... E a pessoa senta na frente para complementar e assinar embaixo e deixar nosso astral cada vez melhor. E acredito que do público que está em casa. Obrigado. Eu que agradeço. Deus obrigada. Abençoe. Linda, maravilhosa. Amém. Obrigada. Valeu, galera. Fomos. Tchau. Agora tem que tirar a camisa. Peraí. Vamos lá. Peraí, calma. Peraí, que achou, caramba. Puta merda. Acabou de tirar. É esse microfone aqui, cara. Ah, meu Deus. Pô, ainda achou. Prendeu na cadeira, puxa pra cima ali. Tem alguém puxando aqui pra baixo. Tá tudo bem aí?